Bom dia a todos, sejam muito bem-vindos a esta reunião pública da diretoria da ANEL. Cumprimento os diretores. Bom dia a todos, sejam muito bem-vindos a esta reunião pública da diretoria. Cumprimento os diretores: diretor Sandoval, diretor Efraim, diretor Elisa, diretor Elvio. Desde o dia 23 de fevereiro, nós não nos reunimos aqui no plenário. Hoje estamos num modelo misto, uma parte da diretoria aqui no plenário, outra parte atuando de maneira remota. Temos, portanto, os quórum de cinco diretores, estamos por, é aptos a deliberar. Sob a proteção de Deus, vamos iniciar nossos trabalhos nesta sexta-feira. Assim, declaro aberta a sessão virtual da 23 Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEL de 2021. Temos algum comunicado aqui na ordem do dia. Primeiro, aqui na quarta-feira, amanhã, a ANEL vai realizar o leilão de transmissão número 1 2021. O leilão tem cinco lotes para construção e manutenção de 515 quilômetros de linha de transmissão e 2.600 MVA de capacidade de transformação. A expectativa é de investimento de 1,3 bi estima-se a criação de mais de 3 mil empregos diretos. Um empreendimento com um prazo de conclusão entre 36 e 60 meses. E vão contemplar obras diretores em seis estados da Federação: no Acre, Mato Grosso, Rio de Janeiro, Rondônia, São Paulo e Tocantins. O leilão será transmitido ao vivo, a partir das 10 horas, pela TV B3. E o relator desse processo foi o diretor Sandoval estará lá na B3, conduzindo a sessão. Na quinta-feira, dia 1 a ANEL vai realizar virtualmente duas audiências públicas. A primeira, audiência pública 1521, referente à revisão tarifária da Energisa Paraíba, que está vinculada à consulta pública 30-2021. Será transmitido pelo canal da ANEL no YouTube a partir das 14 h Os interessados devem mandar... É, a sua, os seus vídeos para o e-mail aceri@anelgovbr até o meio-dia desta quarta-feira, 30 de junho. E vamos realizar também a audiência pública número 1821, referente à revisão tarifária periódica da empresa Fosse Luz Uruçanga, a e Flu, que está vinculada à consulta pública 34 e será realizado na parte da manhã, a partir das 10 horas, na TV da ANEL, no YouTube. E assim como a outra, as contribuições devem ser encaminhadas até quarta-feira, dia 30, para o e-mail acer.aneel.gov.br. E na sexta-feira, dia 2, a partir das 10 horas, a ANEL vai realizar virtualmente a audiência pública 1621, referente à revisão tarifária periódica da distribuidora catarinense de energia elétrica a vigorar a partir do dia 29 de agosto as tarifas, está vinculada à consulta pública 31, e a, a audiência pública vai ser transmitida na TV da ANEL no YouTube, canal da ANEL no YouTube, e, e os interessados devem encaminhar a exposição oral pelo e-mail aceri.anel.gov.br até ao meio-dia da quinta-feira, dia da quinta feira dia 1 de julho. Na sexta-feira... Ainda temos também a tomada de subsídio número 9, que visa obter subsídios para o aprimoramento da proposta sistemática e consideração de usinas que não comercializaram energia no ambiente de contratação regulado e que não tenham iniciado obras na configuração do PMO. Então temos aqui uma semana intensa de, de trabalhos na agência, com um grande evento amanhã, onde se espera obter 1,3 bi de investimento para o país. Concluídos os informes, senhores diretores, vamos deliberar a ata da reunião passada, que foi a 22ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria. Então, pergunto aos diretores se existe alguma observação sobre a ata. Em não havendo, então, submeto aos senhores diretores para aprovação. Em votação, a ata. Eu aprovo a ata. Eu também aprovo a ata, senhor. Opa, perdão, a doutora Elisa está em. Doutora Elisa? Doutora Elisa está sem som. Senhores tido. diretores, eu aprovo a ata. Eu também aprovo a ata, senhores diretores. Eu também aprovo. Senhores? Pois não, diretor Elisa, agora quando. Aprovo a ata. Eu também aprovo a ata e assim declaro aprovada a ata da 22 Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEL de 2021. Solicito agora ao secretário-geral que anuncie os processos com pedido de preferência, sustentação oral e a ordem de julgamento que vamos seguir no dia de hoje. Bom dia a todos. A pauta dessa 23ª reunião pública ordinária da diretoria foi publicada no dia 25 de junho com 47 itens, sendo que os itens 17 a 47 correspondem a itens de bloco. E para esses itens, os votos e atos foram disponibilizados previamente na internet. Há é, um pedido de destaque do bloco, item 21. É, foram retirados os itens 7, 12, 22 e 46. E... A sustenta, pedido sustentação oral para os itens 6, 14, 15 e 21. De forma que a ordem de deliberação definida é, pela presidência dessa sessão será a seguinte. É, iniciaríamos pelo item 4, na sequência, o item 2, 3, 6, 5, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15. 21, 1 e 16. Agradeço ao secretário-geral pela apresentação aqui da ordem que vamos seguir na pauta. E vamos, então, agora deliberar os itens do bloco. Assim, eu questiono os diretores se existe alguma observação sobre os itens do bloco. Então, não. Tem, Doutor é, Elvio? Tem dois itens, eu, eu só precisaria recordar que quais, qual, qual, quais são, porque eu estou impedido de votar nesses dois. Então, só fica o, o registro. Os dois, que... itens, os dois itens são do recurso da PCH. É o 24 e 25. 24 e 25. Okay. Doutor Elvio fica então é registrado o e... um impedimento Exato. no 24 e 25, Isso. porque tomou decisão quando superintendente de concessões de geração. PCH Exato. Belardo Luz. Feita essa observação, então submeto aos senhores diretores o bloco para votação. Em votação bloco, exceto pelos itens 24 e 25, eu aprovo o bloco. Também aprovo o bloco. Eu também aprovo o bloco, senhores diretores. Eu também aprovo os itens remanescentes do bloco. Eu também aprovo o bloco, senhores diretores, e assim proclamo que a diretoria ecologiada, por unanimidade. Decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 23 ª reunião pública ordinária da diretoria de 2021. Bom, bom estar aqui de volta ao plenário, como disse, desde o dia 23 de fevereiro. Foi a última vez que estivemos aqui. Vamos ver se agora a gente vai conseguindo seguir essa toada. Diretor so, André, só registrando, no dia de São Pedro, né, algumas cidades do Nordeste, São Luís, é feriado hoje. Função do dia de São Pedro. Bem, bem, bem lembrado, o diretor Sandoval, no Nordeste, hoje a gente celebra o São Pedro. É um dia em tempos normais de grande festa. Mas o, eu quero saber onde que é o maior, doutor? É na Paraíba ou é no Pernambuco? Doutor Efraim, não existe essa dúvida. <laughs> Só tem certezas. São Pedro na Paraíba é mais animado. Procurador, se manifeste, procurador. Mas que. <laughs> Sobre as bênçãos de São Pedro, vamos iniciar os trabalhos aqui no dia de hoje, então. Vamos dar início à ordem do dia. Então, solicito ao secretário-geral que apregoe o primeiro item para julgamento. Então, é, item 4, processo 48.500.00.08.29.2021.31. Resultado da consulta pública número 10 de 2021, instituída com vista a colher subsídios e informações adicionais, para apuramento da proposta de revisão dos adicionais e das faixas de acionamento para as bandeiras tarifárias 2021-2022. Diretor, relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. com processo Eu acabei de mandar por e-mail para todos os diretores e já pedi para carregar também no CICOR. Bem, senhores diretores, mais uma vez, doutor André, satisfação iniciar uma retomada, ainda que ainda. Não completamente normal. Né? Então, é, cumprimento também o secretário-geral, adjunto, doutor Dana, o procurador-geral, doutor Luiz Eduardo, os meus colegas diretores e a todos que nos acompanham na deliberação de hoje. É, em 4 de março de 2021, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração. Gestão Tarifária e Regulação Econômica e Estudos do Mercado, por meio da Nota Técnica 21, apresentaram os estudos da, da atualização dos dados e dos parâmetros históricos para a revisão dos adicionais e das faixas de acionamento das bandeiras tarifárias referentes ao ciclo 21-22. Em 23 de março de 21, esta diretoria decidiu instaurar a consulta pública 10 com período de contribuições até o dia 7 de maio, para obter subsídios para o aprimoramento da proposta de revisão dos adicionais e das faixas de acionamento para as bandeiras tarifárias 21/22. Em 28 de junho de 21, as Superintendências de Regulação dos Serviços de Geração, Gestão Tarifária e Regulação Econômica e Estudos de Mercado, por meio da Nota Técnica 59, apresentaram os estudos, os resultados das análises das contribuições recebidas, Bem como recomendaram a atualização dos valores dos adicionais das faixas de segurança de acionamento das bandeiras tarifárias, ciclo 21 e 22. É o relatório. Não tem sustentação, então vamos ouvir a Procuradoria. Senhor Diretor-Geral, Senhor Diretor Relator, bom dia a todos, bom dia, Diretor Elisa. É, esse é um processo é, relativo ao aperfeiçoamento do mecanismo das bandeiras é, na minha percepção, há uma, ainda uma incompreensão da sociedade brasileira em relação à grande importância do mecanismo das bandeiras, no sentido do empoderamento, do fortalecimento da posição do consumidor e de forma que ele possa reagir às condições de geração no país. Nós temos enfrentado, senhor diretor-geral, senhor diretor-relator, algumas ações judiciais que tratam do tema bandeiras tarifárias e que se destinam a que buscam o seu afastamento e então eu registro ainda uma, uma um, um movimento muito importante da agência nacional de energia elétrica no sentido do esclarecimento da sociedade brasileira em relação a esse assunto é inclusive o diretor geral tem o é, tem o podcast é, da é, feito pela agência nacional de energia elétrica em relação a esse tema que está disponível nas mídias sociais então, eu registro a concordância da Procuradoria e a iniciativa da Agência Nacional de Energia Elétrica para o aperfeiçoamento desse importante mecanismo de fortalecimento da posição do consumidor e permitindo que o consumidor reaja às condições de geração no país. É, obrigado, doutor Luiz Eduardo. É, eu também assisti o podcast, realmente ele é bem esclarecedor esse tema nos últimos dias ele natural ele tem causado aí bastante expectativa em função do, do impacto é, de uma forma Ampla na sociedade uma vez que ele majora pode majorar a conta dos consumidores é, de uma forma geral os consumidores cativos e as, as análises que foram feitas é, a meu pedido para as equipes técnicas elas, elas versaram sobre análises e cenários prospectivos. Uma vez que o processo que encontra-se na, na nossa relatoria ele é um processo ordinário de reajuste dos patamares das bandeiras. É, se nós pudermos fazer uma comparação, nós, é como se nós tivéssemos o um processo de reajuste tarifário e de revisão tarifária. O reajuste tarifário são apenas processadas as atualizações, as atualizações eh, monetárias do contrato, previstas no contrato. E a, a revisão tarifária já é um processo mais amplo, onde se avalia e se valoram todos os investimentos feitos. É, uma outra comparação que nós podemos fazer é no mesmo processo que eu tenho aqui também na minha relatoria, que é o que aprova o banco de preços da ANEEL. Nós estamos aprovando apenas a atualização dos parâmetros, não estamos revendo a metodologia. Então, é apenas para fazer uma contextualização que o presente processo trata de atualização dos parâmetros. É, é, dos patamares das bandeiras tarifárias. O processo visa a atualização dos adicionais e das faixas de acionamento para as bandeiras para o período 21-22. No âmbito da consulta pública 10, foram recebidas contribuições de 15 pessoas jurídicas e físicas, as quais foram classificadas por área temática, conforme apresentado na tabela 1. O relatório de análise das contribuições consta no anexo 2 da nota técnica 59. Dentre as contribuições, relatarei as mais relevantes para o alcance do encaminhamento proposto. É, em, em, em homenagem aqui a um melhor detalhamento do voto e explicação do processo de análise que foi feito, eu pedir ao diretor-geral que solicito, pedir que a área técnica fizesse a apresentação diretamente, até mesmo, o doutor André, para sanar eventuais dúvidas que hajam ao longo da discussão. Sendo assim, é, eu peço que coloque a, o doutor Bruno da SRG para que faça a apresentação diretamente é, para os diretores e todos que nos acompanham. Sandoval, todo mundo, é, ele já está na sala do Teams, então Bruno pode assumir aí. Ah, obrigado, Diretor Sandoval. Bom dia, diretores, procurador. Eu vou subir aqui então a apresentação. É, vamos lá. Opa. Não estava aqui aberta. Agora sim. Então, vocês conseguem ver minha tela? Só uma confirmação? Sim. Legal, obrigado. Então, passando aqui para a primeira lâmina, onde a gente traz o desempenho financeiro. Alô? Alguém, alguma questão? Não, pode prosseguir, Bruno. Tá. Nesta lâmina, a gente traz o desempenho financeiro da conta de Bandeiras nos últimos dois anos, desde abril de 19 até abril de 21. Onde a gente pode ver que a desempenho tem sido satisfatório em toda essa janela né? sobretudo aqui em 2019 as barrinhas verdes de receita e, de, e as vermelhinhas de custos tem, ficaram equilibradas né? é, ao longo de todo o ano e o ano de 20 que pese também o, o mecanismo tenha funcionado de forma adequada, ele teve a, a interferência da pandemia sobretudo a partir de junho né? quando iniciou até o período seco no sistema interligado, nas principais bacias a gente percebe que o saldo excursionou numa num, num intervalo que a gente considera adequado, que é de até mais ou menos 2 bilhões de reais. E tem aqui sim um episódio que aconteceu é, circunscrito aos meses de outubro e novembro, quando houve a, a, a coincidência de dois eventos importantes. O primeiro foi a, a retomada da economia e, por conseguinte, do, do consumo de energia no país e também um atraso do período úmido no mesmo intervalo e isso ocasionou uh, uma elevação dos custos importante quando então ainda vigorava uma decisão da agência de é, acionar a bandeira verde ao longo de todo o segundo semestre voltando um pouco essa decisão ela teve como respaldo a própria interferência da pandemia que foi justificada e foi adequada, e o gráfico aqui demonstra isso até o mês de setembro. Em outubro e novembro, teve essa retomada recheada de incerteza, e de, de incerteza, sobretudo, sobre a sua intensidade, a sua duração. O que foi confirmado com o monitoramento que a agência fez, e então antecipado antecipada a retomada do mecanismo em dezembro, quando novamente o equilíbrio voltou a, a operar na, na conta. Então é aqui para destacar que esse episódio que ocasionou um déficit importante aqui, está circunscrito ainda à interferência da pandemia, toda aquela incerteza ao vigor de uma decisão é, adequada naquele momento e que para depois a sua reversão também teve levou um tempo, levou análise para ter uma, um conforto, uma segurança maior quanto à sua reversão. E enquanto isso não estava é, devidamente é, colocado, Houve esse, é, esse déficit aqui, e que ficou circunscrito a esses dois meses. Então, não, não teria relação com o mecanismo é, de forma estrutural quando em funcionamento em regime. Essa, essa outra lâmina também tenta corroborar o que foi dito uh, na, na anterior: que aqui a curva azul indica a performance, a mesma curva azul que estava na lâmina anterior. E a laranja é uma simulação hipotética caso o mecanismo estivesse operando lá desde setembro, outubro e novembro. E aí demonstra-se que, esse caso tivesse ocorrido, mas é claro que a época havia todas as justificativas e as dificuldades para tanto, mas se tivesse funcionado, o mecanismo teria uma... esse déficit que ocorreu ali naqueles meses, não teria ocorrido, estaríamos agora em abril próximos a, a zero, né, uma performance bastante adequada. Então isso tudo é para somente demonstrar que o mecanismo, é, de forma ordinária, ele tem trazido bons resultados, tem é, é, cumprido o seu papel, que é sinalizar aos consumidores o preço, o custo da produção de energia em tempo real e também equilibrar a gestão financeira é, da, da conta propriamente. Nesta lâmina a gente traz a o um resumo das contribuições que foram feitas. Né? Houve alguns ajustes no código, no algoritmo que dimensiona as bandeiras, três ajustes assinalados pelo mercado que foram corrigidos. Além disso, contribuições, muitas delas aqui, discriminadas de forma bastante conteúdo técnico, mas em síntese, elas assinalavam é, uma eventual revisão da metodologia em face. Daquele déficit ali apontado em outubro e novembro. E o que a gente procurou demonstrar na análise das contribuições é que aquele déficit tem uma causa conhecida, objetiva, tem a ver com a questão da pandemia, sua incerteza, suas dificuldades e que, fora isso, o mecanismo tem tido um comportamento adequado e, portanto, não claro que sempre é passivo de melhoras, de aprimoramentos, mas o motivo, aquele motivo em si, não seria, por si só, uma justificativa para tanto. Feito? Tá, então, isso aqui é um pouco da síntese que a gente faz sobre as contribuições. Agora, passando para o ajuste final dos valores, né? e aí já incorporando as contribuições que foram feitas em termos do, do, da metodologia de cálculo, da memória de cálculo, a gente destaca aqui que atualmente é a primeira coluna, são os valores que estão sendo empregados hoje nas bandeiras. A segunda coluna indica os valores que tiveram associados à abertura da consulta pública. E a terceira coluna, os valores finais que é, estão aqui de, feitos com, já considerando as contribuições. E a gente percebe aqui um, um, um pequeno ajuste na cobertura tarifária, que na prática é, não. não não será assim, não terá todo esse efeito, porque na aqui o, o, a metodologia ela se presta a dimensionar os adicionais, a cobertura segue é, uma metodologia próxima dessa, então deve ser mantida próxima aos R$ 73,00 que hoje estão sendo empregados, mas para fins adicionais, os ajustes acataram nesses valores aqui. É, a bandeira amarela subiria de R$ 13,43 para R$ 18,74, a vermelho 1 um, cairia de R$ 41,69 para R$ 39,71 por megawatt-hora, e a vermelho 2, R$ 62,43 para R$ 64,94. Reforça-se que esses valores foram, inclusive, o que a própria sociedade e o mercado apresentou quando também fez a, fizeram as suas contribuições. E os principais motivos aqui para esses ajustes se devem, sobretudo, a um a um ajuste que teve que ser feito na, na rubrica da energia de reserva, que impactou mais, é, mais fortemente o cálculo da receita. Né? A receita estava um pouco superestimada na faixa amarela e, ao ser ajustada, ela diminuiu um pouco, acarretando essa, essa elevação aqui apontada. É, continuando, aqui nesse, nessa lâmina a gente traz. É, Bruno. Só, só, antes de passar, é, é, só volto o slide anterior. Isso. É só apenas para reforçar que a consulta pública ela se encerraria nesse slide, ou seja, o processo que foi distribuído e que e que foi relatado, ele se encerraria nesse slide com o resultado final da revisão dos patamares, considerando o agravamento da crise hídrica eu solicitei que fossem feitas simulações adicionais e as que vão ser apresentadas desse momento em diante. Perfeitamente, diretor Sandoval. Isso mesmo. Até aqui é, seria a conclusão do processo que foi objeto da CP número 10. Mas, diante de outro fato extraordinário, é, e ouvindo a determinação do diretor relator, processamos diversas simulações para tentar antever o, período, o próximo período que se avizinha. Então, aqui nessa primeira lâmina, a gente traz um comparativo do acionamento da bandeira em junho e julho, e também um indicativo da intensidade do fenômeno da crise hidroenergética que tem sido anunciado e verificado agora para, e apontado para o segundo semestre. Em junho, a nuvem preta aqui de pontos indica o quais são os cenários, né? os cenários já usando as ferramentas oficiais da operação. Que a operação indica para efeitos de custos e intensidade da, dos custos na, naquele mês, no mês de junho. E a gente percebe que boa parte desses, desses, desses cenários, na verdade, 73% deles, estariam além da faixa ordinária de cobertura das bandeiras, que é 95% dos eventos históricos, que é aqui a, o limite superior dessa faixa vermelha 2 aqui. Essa zona branca. Indica justamente 5% dos eventos, de acordo com o histórico, os mais gravosos, e que, de forma ordinária, as bandeiras é, não, não observam, de forma ordinária, dada a sua é, excepcionalidade estatística. Né? E, e aqui a gente percebe, então, que muitos eventos em junho já atingiriam essa faixa, que mostra uma intensidade muito relevante. Em comparação, aos anos de 20, 21, que estão aqui, as nuvenzinhas roxas e rosa, mostram que no mesmo mês e anos anteriores o quadro era bastante mais é, mais favorável, né? Em julho na, na curva da direita a gente percebe que esse cenário se mantém até agrava um pouquinho, né? Com 79% dos eventos nessa zona excepcional em termos históricos, né? Em termos históricos. Então isso também dá uma um panorama de que é uma situação de fato é, importante, extraordinária, em termos de é, intensidade, escassez da oferta hidráulica. Além disso, a gente abriu, agora expandiu essa janela, né, em, olhando o horizonte julho e dezembro, e calculamos, também usando as ferramentas oficiais da operação, quais são as probabilidades, as chances de permanecer esse cenário de, de maior intensidade e, por conseguinte, de bandeira vermelha 2. E, de acordo com essa análise né, probabilística, há uma perspectiva de que permaneça bandeira vermelha 2 pelo menos até novembro. Maior probabilidade dessa, de ser esse o acionamento. E também uma medida, tentando uma medida de intensidade do quadro, nessa janela mais dilatada, 40% dos eventos operativos que podem ocorrer, né? Eles superariam também esse limiar de 95%, que é novamente aquele que é ordinariamente coberto pelas bandeiras. Isso também dá um tom de, de, da excepcionalidade do momento em que vivemos, né? de bastante é, intensidade no que se refere à escassez da, da oferta hidroenergética. Tá? Além disso, somando-se a isso, tem aqui a, uma decisão da Agência Nacional de Águas e Saneamento Básico. Formalizando uma situação crítica de escassez quantitativa dos recursos hídricos na região hidrográfica do Paraná, que é a região onde estão localizados os principais reservatórios do sistema interligado. Então, isso daqui, um ato advindo do órgão responsável pela gestão do uso múltiplo da água, pela gestão dos recursos hídricos no país, formalizando que se trata, de fato, de, um, de um, uma conjuntura excepcional no que se refere à, à oferta de recursos hídricos. Então, diante disso, observando as orientações do diretor relator, fizemos simulações prospectivas daqui, iniciando em junho, né, que já até aconteceu, até dezembro, para tentar quantificar isso em termos da dos impactos na, na conta bandeiras. Nesse primeiro caso aqui, seria o caso base, né? Quando então a gente recepciona aqueles novos valores que foram comentados até aquela lâmina, no caso a vermelha 2, 64, quase 65 reais, 64,93, e a partir de então a gente simula estocasticamente, é probabilístico, né? É, um, é uma simulação com incerteza e onde a gente obtém, os, obtivemos os seguintes resultados. Na figura da esquerda, nas barras estão dispostos os valores médios, os valores esperados dessa simulação probabilística, onde a gente percebe que as barras vermelhas superam importantemente as barras azuis, o que demonstra em termos médios ah, essa receita de em torno de 65 reais seria insuficiente para fazer frente aos custos que se vislumbra na curva da direita no gráfico da direita a gente mostra a dispersão a incerteza relacionada a esse cálculo e trazemos algumas estatísticas aqui para análise a primeira delas é o próprio valor esperado de em torno em todo esse período um acumulado de um déficit de cinco em torno 5 bilhões ah, aqui é importante dizer também que o saldo da conta verificado antes de junho não foi considerado aqui a ideia foi quantificar tão somente o balanço financeiro nessa janela e ter noção de se receitas e custos nessa janela se equilibram ou não não considerando obviamente os efeitos que virão é, do, do da vida real até então né do, do saldo da conta até o mês anterior que seria maio então considerando esse balanço fechado é, o saldo esperado seria um déficit importante, e a gente tem estatísticas aqui mostrando que o déficit da conta Bandeiras poderia superar R$ 2 bilhões de reais em 78% dos casos. Por outro lado, sempre é possível também ter, os um, uh, cenários são abertos e, e, e essa dispersão, esse desvio padrão é alto, em cenários de maior otimismo, o, a conta mas, todavia, com esse valor apenas, seria difícil é, ter um, um superávit maior que 2 bilhões, que seria algo também indesejável. Então, contabilizando os cenários aqui, apenas 0,45% deles teriam essa chance, né? o que demonstra que, é, no caso, com esse valor, a maior perspectiva é de que haja, sim, déficits importantes ao se manter é, o valor proposto de forma ordinária na consulta pública houve contribuições no sentido de aumentar a cobertura de forma estrutural, passando a cobrir não somente 95% dos eventos, mas no caso de uma contribuição da Enel cobrir 97% dos cenários históricos. E o que foi também considerado aqui para efeitos de análise, e a gente mostra que e aí esse valor subiria então para próximo de 73 reais, quando então em termos médios, visualmente é possível ver que ainda Seria insuficiente e da mesma forma, um déficit importante ali, temos esperado de 4 bilhões e também com muitos cenários: 71% abaixo, né, com déficits superiores a 2 bilhões. E do, do outro lado, dificilmente valores acima de 2 bilhões, o que também demonstra a intensidade da, dos custos é, nesse segundo semestre. Então, Sendo é Bruno, ainda, Bruno, estressando ainda mais o cenário, Bruno, para tentar ver qual seria a ordem de grandeza Oi, que poderia fazer frente a esses custos. Alô, Bruno? Bruno, Alô? Só, só, só um ponto aqui. É, apenas para destacar que, a partir desse ponto em diante, 97% do histórico, nós estamos já iniciando os cenários, é, nós já estamos extrapolando os cenários previstos em norma. A norma, ela previa até 95% dos históricos conhecidos, dos eventos conhecidos. E a partir daqui nós fazemos algumas, algumas, é, alguns balões de ensaio, extrapolando, excursionando um pouco além da norma, quais seriam os resultados esperados. Então o primeiro deles é 97% do histórico e aí em diante a gente vai percorrendo mais alguns cenários. Perfeitamente, Dritto Sunoval, isso mesmo. A, a regra ordinária previa 95%, a partir dos 97, os outros, já são é, simulações, sensibilidades, para tentar capturar a ordem de grandeza que seria necessária na vermelha 2 para fazer frente a esses custos e também quantificar a incerteza presente nesse cálculo, que é bastante importante. Aqui. Nessa lâmina a gente traz então uma cobertura de 100% histórico, cobrir todos os eventos históricos e manter ainda a métrica, de alguma forma a métrica que está na sistemática, que é tomar o valor esperado dessa amostra que fica coberta com esse colchão maior, com esse cobertor maior de 100% dos eventos. E aqui nesse caso, isso implicaria uma vermelha 2 de quase R$ 95,00, quando já há um. Uma tendência de maior equilíbrio aqui entre receitas e custos, é possível ver visualmente no gráfico da esquerda, e no da direita as estatísticas mostram uma melhora, o valor esperado ali em torno de 1,9 bilhão, ainda uma quantidade menor do que a metade, mas ainda importante, 46% dos eventos, dos cenários atingindo um déficit maior que 2 bilhões, e uma perspectiva já um pouco melhor de. O que também não seria o melhor dos cenários, né? De superar, ter um overshooting, superar uma receita de 2 milhões, arrecadar mais do que precisaria. Ainda uma estatística é, pequena, mas já saiu da, do zero, como se foram nos casos anteriores. Aqui, no caso, apontando 2%. Depois, estressando ainda mais esse, essa questão, é. é foi excursionado valor os valores para tentar zerar qual seria a ordem de grandeza. A função objetivo aqui foi qual, então, seria uma ordem de grandeza para que o valor esperado dessa simulação fosse próximo de zero. E esse valor, depois de algumas tentativas, foi da ordem de 115 reais. Quando, então, em termos de médios, em termos de valor esperado, as barrinhas atingir, atingiriam um maior equilíbrio. O saldo da conta nessa simulação ficaria muito próximo de zero, na casa de 198 milhões. E aí haveria uma diminuição importante dos cenários de déficits exacerbados, maiores que 2 bilhões. No caso, com essas premissas aqui, ele estaria em torno de 9%. Por outro lado, é, aparece aqui também uma chance, não desprezível, importante, de overshooting quando. Em alguns cenários, 15% deles, o saldo da conta poderia superar os 2 bilhões. Isso daqui só demonstra a, a dificuldade, a incerteza inerente a esse cálculo e a, a importância e a dificuldade de, de descalibrar a, a melhor estratégia. Além disso, a pedido do diretor relator, a gente também, esse aqui é um exercício parecido com o anterior, com a diferença de que junho, uma vez que ele já aconteceu, a gente estimou com mais um pouco mais de precisão os custos e a receita, né? ainda não estão fechados esses números, o mês ainda não acabou, mas já é possível estimar com mais precisão é, tanto o custo quanto a receita. Então aqui dá para ver a diferença nas barrinhas do, desse mês, né? são bem inferiores. E, mas para julho e dezembro continua a mesma incerteza. Então isso aqui é um, a gente atualizou os dados operativos agora no fim do mês de junho com a perspectiva de julho. Então, o panorama do sistema está atualizado, as linhas e tudo mais. E refizemos esse mesmo, esse mesmo passo, tentando obter uma ordem de grandeza da primeira 2 para zerar o saldo em dezembro. Quando o valor, nesse caso, foi de 118, muito, muitíssimo próximo ao anterior, estatisticamente é equivalente. Dada a incerteza que está aqui, 115 118 é estatisticamente é o mesmo número o saldo então próximo a zero. E aqui nesse caso, uma, um destaque é que a incerteza quanto ao overshoot em mais de 2 bilhões ou uma, uma, um déficit superior a 2 bilhões estaria estariam equivalentes, na casa de 18% cada um. Mas é importante destacar que a soma disso 36% é um é uma é um indicador também é, relevante, né, de possibilidade de a, a contas desviar da faixa ideal, aqui entendida como mais ou menos 2 bilhões. E então, por isso, a gente traz aqui as seguintes conclusões. Primeiro, de forma ordinária, em regime permanente, a gente considera-se que a metodologia atual, ali ajustada com o processo da consulta pública, que foi o objeto original, ela estaria adequada com o saldo, e aí o histórico demonstra isso, dentro das faixas de tolerância. O descasamento observado no final de 20, ele é explicado pelos efeitos do acionamento heterodoxo da bandeira verde, que né, vigorou no despacho 1511, e por uma, uma, um instante que, é, em outubro e novembro, não restavam mais presentes os seus pressupostos, mas exigiu um monitoramento, uma segurança de que aquilo de fato perduraria no tempo. Até que isso fosse feito, e isso voltou em dezembro, houve esse processo de análise e então em outubro e novembro houve aquele episódio que explica esse déficit hoje ainda é, percebido é, a conjuntura que se avizinha no segundo semestre é por diversas razões aqui que gente procurou demonstrar excepcional e isso em termos históricos e isso também dito pela autoridade reguladora de recursos hídricos no Brasil então os cenários apontam nesse sentido e é por isso que as áreas técnicas, a pedido do diretor-relator, estressaram a possibilidade de tentar fazer frente, de forma excepcional, a esses custos que podem ser bastante elevados. E aí, como resultado, então, a combinação desses fatores poderia ser é, atualizar os adicionais das faixas, a sugestão seria essa, Opa. atualizar as faixas de acionamento da metodologia em regime estrutural, porque entende-se que, a metodologia atende é, tem performado bem nesse sentido e eu considerar de forma extraordinária um valor temporário para a bandeira vermelha 2 em regime com, conjuntural até que essa conjuntura de escassez reste presente. Quando ela cessar, o regime estrutural poderia voltar normalmente no, no que se refere à bandeira vermelha 2, exclusivamente. Seria isso, diretores, diretora, é, eu encerro aqui a apresentação. Obrigado. Bem, Bruno, muito obrigado. E eu aproveito aqui já da é, pessoa do Bruno e, e de toda a equipe técnica que teve muito envolvida com esse processo. E aqui eu vou nominar o doutor Cantarino, o Dr. Felipe, Felipe Calabria. Cláudia Elias, doutor Davi, que teve que sair em férias, mas deixou a sua equipe lá tocando o processo, Felipe Moraes, doutor Júlio, superintendente da SRM, e também a nossa assessoria, que teve bastante envolvida nessas discussões eh, ao longo desses últimos dias. Eh, vejam que, pelo que foi apresentado pelo doutor Bruno, eh, nós tínhamos uma, uma proposta ordinária para ser julgada, mas. As, as variáveis ambientais e é isso não é nenhum trocadilho é, as variáveis ambientais mesmo o, o entorno da economia toda é, discutindo debatendo sobre o que e qual seria o tratamento acedado pela agência para a discussão desse ponto importante que compõe a matriz de custo tanto da população como também da economia de uma forma geral então vejam que não não foi fácil é, é, como tem se dito há muito, é muito difícil se prever chuva e mais difícil ainda se prever os efeitos decorrentes da falta ou de uma chuva menor esperada. Nós temos o efeito indireto na formação do, do próprio do PLD e da do GSF que impactam é, diretamente na formação no, no preço das bandeiras. Então, essa, então exatamente por termos a transparência de identificar quais seriam esses impactos é que eu pedi que fossem estressados, fossem é, fossem estudados cenários que extrapolavam o que estava presente no presente no, no atual processo. Eu não vou detalhar nenhum aspecto técnico propriamente dito porque já foi muito bem muito bem trazido pela área técnica, me permitam aqui fazer aqui apenas alguns comentários muito breves para que passe, passemos para a etapa de, de discussão, a partir aqui do item 15 do voto. Utilizando-se os dados empregados pelo INSS no âmbito do Programa Nacional de Operação PMO de junho de 21, as superintendências realizaram simulações e concluíram que, entre julho e novembro de 21, a maior probabilidade de acionamento recairá sobre a bandeira vermelha, patamar 2, isso intuitivamente todos nós, de alguma forma, já, sabia, já sabíamos em função eh, do cenário eh, crítico apontado pelas autoridades públicas responsáveis pela gestão dos recursos hídricos. Entre julho de e de dez, de dezembro de 2021, em 40% dos cenários simulados, os custos a serem realizados extrapolariam o... Patamar do quantio 95% dos cenários conhecidos, ou seja, 40% dos cenários simulados extrapolariam o quantio previsto em norma, o que demonstra claramente a criticidade atípica do cenário projetado para o segundo semestre. Em outras palavras, a grande probabilidade de termos no segundo semestre de 21 cenários mais críticos do que o histórico até aqui conhecido. Mantido o nível de cobertura da bandeira vermelha patamar 2 do quantil 95, é bastante provável que haja déficit de arrecadação na conta bandeiras. Ou seja, que os custos superem as receitas geradas pelo mecanismo em aproximadamente 5 bilhões até o fim do ano, com probabilidade de ser superior a 2 bilhões na ordem de 78% dos eventos. Elevando-se o nível de cobertura para a quantia 97, o déficit projetado seria da ordem de 4 bilhões, com probabilidade da ordem de 71% de ser maior do que 2 bilhões de reais. Elevando-se o nível de cobertura para o quantil 100%, o déficit projetado seria da ordem de 2 bilhões, ou seja, o segundo semestre de 21 tem grande probabilidade de ser, em média, pior do que o pior valor do histórico conhecido até aqui. Para zerar o déficit projetado, seria necessário elevar o valor da bandeira vermelha patamar 2 para 115 reais por megawatt-hora, havendo também a probabilidade de 15% de haver superávit, ou seja, haver um recolhimento maior dos consumidores do que o custo efetivamente é, fe, é, verificado, de 2,5 a 3 bilhões de reais, e apenas 9% de déficit acima de 2 bilhões. Importante ressaltar que a incerteza em todos os cenários ela é naturalmente elevada, dados de se tratar de um sistema dinâmico no qual as condições operativas, as afluências, a carga e diversas outras variáveis não se comportam de forma determinística. No entanto, as simulações mostram que estamos diante de um cenário hidrológico excepcional e que poderia, em tese, ser considerado um tratamento extraordinário das bandeiras tarifárias. Destaco por oportuno que, do ponto de vista estritamente técnico, a análise das superintendências foi irrepreensível, pois ultrapassou as dimensões previstas no atual processo, trazendo perspectivas precisas com elevado nível de detalhamento dos cenários possíveis, considerando as variáveis conhecidas e destacando ainda as incertezas típicas de processos probabilísticos. Quanto ao objeto do processo da consulta pública 10 de 21. O presente processo não trata de alterações metodológicas, ainda que de forma excepcional. O submódulo 6.8 do Prohet é claro, ao definir que a bandeira tarifária vermelha patamar 2 cobre o custo, o valor médio o amostral da função de distribuição acumulada, compreendida entre os quartis 90% e 95%. Importa destacar, inclusive, que na proposta da agenda regulatória, ferramenta que assegura previsibilidade e transparência dos atos normativos dessa agência foi dispensada a realização de análise de impacto regulatório, pois decorreu do fato de que o processo de atualização dos valores dos patamares das bandeiras não iria tratar de paradigma regulatório e que as alterações discutidas na consulta pública seriam de baixo impacto regulatório e que não se esperaria no resultado final alteração substancial de modo que suas grandezas Permaneceriam inalteradas. Na instrução do processo propriamente dito, em especial na nota técnica 21, nota técnica conjunta da SRG, SGT e SRM, de 4 de março de 21, e que fundamentou a distribuição do presente processo e que foi utilizada para a abertura na, da consulta pública 10, tratou tão somente de atualização dos valores das bandeiras tarifárias, a partir da atualização do histórico de dados, conforme trecho a seguir transcrito de sua conclusão. Assim, não foi proposto qualquer alteração metodológica e tampouco o afastamento excepcional das regras previstas no ProRet. Na mesma linha, o voto condutor da decisão que resultou na abertura da consulta pública 10 de 21, também tratou tão somente da atualização dos valores anual dos valores, conforme metodologia prevista no PRORET, conforme trecho a seguir transcrito. Em razão do exposto, por entender que alterações metodológicas são matérias estranhas ao objeto da consulta pública instaurada, ainda que o tema tenha surgido nas contribuições. Recomendo a esta Corte aprovar os valores decorrentes da atualização dos patamares de bandeiras tarifárias, conforme metodologia definida no submódulo 6.8 do pro Tais valores poderão ser utilizados nos faturamentos a serem realizados no mês de julho de 2021. Ressalto com a presente decisão, e isto é muito importante, senhores diretores, que não se desconsidera. O cenário atual desafiador, e nem tampouco a magnífica e exuberante análise técnica das superintendências, mas sim exalta-se a necessária e obrigatória formalidade e legalidade dos atos administrativos, que devem respeitar os ditames normativos e legais que norteiam a publicação de atos administrativos. Além disso, recomendo à diretoria determinar as superintendências que instruam um processo específico com o objetivo de avaliar a possibilidade da flexibilização da metodologia prevista no submódulo 6,8 do PRORET, para que seja submetida à consulta pública a ser instituída com esta finalidade, permitindo assim a ampla participação pública, transparência, previsibilidade e a manutenção do que. Do que conhecemos como o princípio da não surpresa na presente decisão. Passo à leitura do dispositivo, que, diante do exposto e do que consta dos, nos autos do processo 48.500.000829 de 2021, voto por estabelecer, conforme minuta de resolução homologatória anexa, as faixas de acionamento e os adicionais das bandeiras tarifárias, de que trata o submódulo 6.8 do PRORET. Com vigência a partir de junho de 2021. Voto ainda por determinar a Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração, Superintendência de Gestão Tarifária e Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado, que instruam processo específico com o objetivo de avaliar a possibilidade de flexibilização excepcional da metodologia prevista no submódulo 6.8 do PRORET. Para que seja submetida à consulta pública a ser instituída com essa finalidade específica. Este é o voto, senhores diretores. Em discussão a matéria. Bom, estou entendendo que o diretor relator, doutor Sandoval, está fazendo o um encaminhamento para que se aplique a metodologia. Então, a bandeira vermelha, patamar 2, iria passar dos atuais 6h24 para 6h49. Um aumento de 1,67%. E abrir uma audiência pública para tratar é, as ações né, que transcendem a metodologia. É isso né, que está sendo encaminhado aqui para deliberação. Perfeito. É, senhor abrir diretor, consulta senhor pública diretor. Ou, ou instrução de processo? Não, é instruir processo ainda para depois abrir a, a audiência pública. Perfeito. Com um novo relator? Com o um novo. <laughs> É exatamente, diretor André, diretor geral, e acho que a, a proposta aqui também, eu diria que adicional ao que, ao que é o encaminhamento propriamente dito, é trazer à luz à sociedade o cenário que nós estamos vivenciando. E dentro de um processo é, robusto e seguro, caminharmos com essa instrução que, após a participação pública. Poderão ser confirmados os cenários que estão aqui trazidos, como também ser trazidas outras perspectivas que não puderam ter sido exploradas ao longo da consulta pública, até mesmo porque não foi o objeto inicial da discussão. Nesse cenário, o doutor Sandoval, chega a cobrir o quê? Nesse cenário, é, bem, nós teríamos, se nada for feito, os estudos que foram trazidos, se nada for feito e a bandeira permanecer com. O resultado da metodologia, nós teríamos de julho a dezembro um déficit de aproximadamente 5 bilhões na, na conta Bandeiras, com uma probabilidade acima de 78% de ser, de fato, acima de 2 bilhões. Ou seja, se nada for feito até dezembro, nós teríamos um déficit de 2, de 5 bilhões de reais. Entendi. É, deixa eu fazer uma reflexão aqui o Primeiro é, parabenizar o relator, as equipes técnicas, o Sandoval fez com muita propriedade, pois foi um, um debate intenso é, na casa com diversas superintendências, SRG, SGT, SRM, né, praticamente toda é, semana se dedicando a, ao tema bandeiras. A, a questão da, da bandeira ela é definida é, é acima de tudo um, um instrumento uma ferramenta de transparência pois ela sinaliza mês a mês as condições de geração no país que vão refletir os custos que vão ser cobrados do consumidor não existe portanto um novo custo é um sinal de preço que mostra para o consumidor o custo real da geração no momento em que ele está ocorrendo dando, inclusive, oportunidade, diferente do passado, do consumidor se programar e adaptar o seu consumo e fazer um uso mais consciente de energia. Como até disse ontem o ministro Bento Albuquerque, em seu pronunciamento em rede nacional de rádio e televisão. Nós estamos vivendo um período de hidraulicidade adversa, uma crise hídrica que reflete no setor elétrico pelo fato de termos Hoje, uma dependência de 62% das hidrelétricas. Em relação a 2000, isso mudou muito, a gente diminuiu muito a né, nossa dependência de São Pedro, lá era 85%. Mas, como consequência, nós temos o parque térmico que funciona como seguro. Ele está lá e nós desejamos não usá-lo. É que nem um seguro de carro. Quando eu compro um carro novo, a maioria da população faz um seguro mas nunca, paga a pólice, né? mas você nunca quer usar o seguro. Mas se numa, num caso de, é, infelizmente, é, num, num caso em tempo, é, ruim, tem que usar o seguro. É o que está acontecendo agora. Nós não temos água nas hidrelétricas e temos o nosso seguro, que são as térmicas. As térmicas, elas têm um custo. E as bandeiras tarifárias, elas modelam mês a mês esse custo. E, inclusive, essa ferramenta regulatória... Propiciou ao consumidor uma economia de 4 bilhões de reais entre 2015 e 2020, pelo fato de o consumidor, não, como está pagando já em tempo real, não ter que pagar juros é, e correções monetárias. Mas como disse, a gente vive um ano muito atípico. O último período de chuvas, entre o fim de 2020 e o início de 2021, foi o pior dos últimos 91 anos. O pior desde que começamos a fazer essas medições. Então, as séries históricas que o diretor Sandoval mostrou, a gente sempre trabalha com duas mil séries históricas. Mas, no período atual, nenhuma delas reflete a situação atual, porque estamos diante do pior período histórico da, dessas séries. E nós temos aqui é, dois eventos excepcionais: primeiro, a resolução ANA 77 de 2021. Que declara a situação crítica de escassez quantitativa dos recursos hídricos da região hidrográfica do Paraná. E nós temos a MP 1055, que foi editada ontem é, e que até resultou no pronunciamento do presidente, da, da, do ministro Bento, ontem à noite para a nação, é, justificando né, a, a necessidade de edição dessa medida provisória. Aí como isso reflete aqui para o nosso cenário? Então, nós é, estamos aqui com as bandeiras. Em abril, havia um déficit de bandeiras de 1 bilhão e 500 reais. Se a gente olhar todo o histórico de bandeiras, existe momentos em que há um superávit de 1 bilhão e existem momentos em que há déficit de 1 bilhão Acho que no ano de 2020, como no, é, havia um superávit de 1,500 na bandeira em boa parte do ano. Isso se degradou a partir de setembro, setembro, outubro, quando esse superávit virou déficit. Hoje, a melhor informação que temos é que em abril existe um déficit de 1,500. Maio e, e, e junho foram meses em que praticamente se manteve neutro, não houve aumento de déficit por uma especificidade tá? que em condições normais teria. Mas considerando é, questões do modelo que o CEPAMP já está atuando para aprimorar, até sobre o comando do ministro Bento, nós identificamos um descolamento entre o CMO e o PLD. Esse descolamento fez com que esse 1.500 de déficit se mantesse constante em abril ou em maio e em junho. Agora vamos iniciar julho. Julho. É, até por conta do, do modelo, o PLD já responde. Então, o PLD vai sair de 250, que era o, o patamar do mês passado, Isso já está acontecendo até no mês atual, né? a partir da, de, desse mês agora, vai para 580. Quando o PLD for para 580, então esse descolamento do, do CMO, ele não vai mais trazer neutralidade, pelo contrário. Então, a gente vai aumentar os valores é, que a, que a, a bandeira Cobre, né, que é o risco hidrológico, a exposição de, das distribuidoras ao mercado de curto prazo, o GSF, a energia de reserva. Então qual que é a preocupação que se tem? é o, é o descolamento ainda maior é da, do pagamento para essa, essas rubricas, inclusive as térmicas no mês de julho. Nós já estamos com um déficit de 1.500. Um nós já identificamos que o, se mantiver o, o patamar da bandeira conforme o diretor Sandoval acabou de explanar para o diretor Efraim e inclusive está no item no parágrafo 15 de seu voto, quando coloca que mantido o nível de cobertura da vermelha vermelha patamar 2 no quartil 95, que é a nossa metodologia, é bastante provável que haja um déficit de arrecadação da contas bandeiras, ou seja, que os custos superem as receitas, que é o que já está acontecendo hoje. E vai se potencializar agora em, no mês de julho, pelo fato do PLD sair dos 250 para o 580, vai para o PLD máximo. E se assim continuar, né, até o final do ano, então a expectativa é que vai haver um descolamento de 5 bilhões é, de reais. Aí aqui nós temos algumas alternativas. Então, se mantiver é, a metodologia no quantil 95. Que seria então a passar a, a bandeira vermelha dos atuais 6,24 para cada 100 kWh consumido para 6,49 para cada 100 kWh consumido, com aumento de 1,67%. Aqui estou fazendo uma reflexão. tá? Nós temos o, o, o seguinte risco: é aumentar essa degradação de receita e custo no mês de julho. E aqui, diante das reuniões que tivemos, até no dia de ontem tivemos uma reunião longa com as equipes técnicas na ANEL. Isso ficou claro, então vai vai aumentar essa degradação. E nós só poderemos é, recolher a partir de agosto, considerando que vai ser feita né, a consulta pública agora em junho e julho. A decisão poderia vir em julho para ser praticada em agosto. O receio é o patamar que essa bandeira vai para o mês de agosto. Em julho, a, a superintendência apresenta dois cenários. Um cenário é usar a, a mesma metodologia que está sendo praticada hoje, só que ao invés do quantil 95%, a gente usar o quantil 100%. Porque o mecanismo da bandeira ele olha para trás e eu vejo o custo de 95% daquelas séries e aí estabeleço a bandeira. Então eu continuaria trabalhando na metodologia e alteraria o quantio da metodologia. E por que eu alteraria o quantio da metodologia? Estaria justificado pela resolução da ANA, um momento excepcional que estamos vivendo. Então, a, a resolução da ANA retrata isso e a MP, que o governo editou ontem, também retrata isso. Então, está caracterizada uma situação excepcional que me justificaria mudar o quantio de 95% para 100%. Assim, eu abrangeria todas as séries... Não pararia na 95. E, mesmo assim, eu ainda teria um pouco de descolamento do real, porque nós estamos dizendo aqui que a série vigente hoje é pior do que todas as séries do, das duas mil séries do cenário. Se a gente fizer esse movimento, de acordo com a apresentação que foi feita, muito bem feita, pela, pela regulação da, da geração, a bandeira tarifária vermelha, patamar 2. Iria para R$ 9,49. Aqui a gente daria um sinal de preço condizente com o momento de escassez em que se vive. Essa bandeira, com certeza, iria prevalecer no mês de julho, agosto, setembro, outubro, novembro, pelo menos por cinco meses com um sinal de preço de escassez. É, assim, a, a, a lógica. Da, da bandeira é essa. Nós estamos é, num, em um momento é de escassez, ou seja, eu não tenho água e, em função disso, a, a geração de energia elétrica está cara pelo fato de estarmos é, usando o combustível das térmicas. A gente pode fazer uma, uma analogia que o que nós estamos vivendo é muito parecido com o que pode acontecer com qualquer produto que depende do clima. E o nosso, nós temos uma característica no, no setor elétrico que temos um, um parque para atender a carga é totalmente renovável, mas a consequência é que nós dependemos do clima. E o consumo, o consumidor vai perceber a alta do preço por exemplo numa crise de alimentos né? se você está com tivemos problema no clima então isso quebra uma safra então quando nasce as esse o preço desse alimento sobe é o que está acontecendo agora ou seja o sinal econômico correto seria dado para refletir a escassez é do produto uma outra alternativa que foi explorada e foi muito André, debatida só... ontem só concluindo o raciocínio só mais o... Eu só ia fazer a pergunta. Nesse segundo dá 52% de aumento. 52%. Mas é o que a gente está colocando. É, é que eu, é... eu só fiz o cálculo aqui para eu isso chegar. Isso mesmo. É, é, para passar dos, dos 6,24 para 9,49, 9, 49, 52%. 49, é isso aí. Isso refletiria né, o, o momento de escassez e um sinal, claro, que consumir energia agora, nos próximos cinco meses, até o país aguardar a chegada do próximo período úmido está mais caro, porque não tem água. E um outro cenário que nós debatemos muito no, na reunião que fizemos ontem, é um cenário ainda em que a gente sai ainda mais da, da metodologia. Então, eu saio do, do, do percentil lá do 95%, saio do, do, do 100%, e aí eu vou pegar um ponto da série, que é o que a, a, a série atual representa. E isso elevaria a bandeira para os R$ os 11,50. A gente sairia, então, do patamar 100% e iria o quê? Então, aí agora eu não trabalho mais... Aqui seria uma análise, é, diretor Efraim, é válida também, diante da seriedade do momento que vivemos, mas eu me descolaria mais da metodologia. que Na, na, outra metodo, na metodologia, eu com, trabalharia com 95%, eu deslocaria para 100%. Agora, não, eu saio da metodologia e pegaria e, os, e pega os, um ponto. os pontos mais críticos. Exato, eu pego um dos pontos mais críticos, a média ali dos pontos críticos. E chegando na média desse ponto crítico, mas veja que eu saio completamente da nossa metodologia. Aí me daria uma bandeira vermelha de 11,50. E aí a gente tem a, a análise né, de, de, de segurança. De, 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 é, é tudo, como o diretor Sandoval colocou, é tudo estocástico. Né? Nós estamos falando de probabilidades. E quando a gente fala de probabilidade, é, uma, é um percentual de chance de acerto ou de erro. Então, quando a gente é, usa é, é, essa, esse modelo, a gente vai para uma probabilidade de ter o que nós chamamos de overshooting, ou seja, você arrecadar dois BI a mais ou dois BI a menos, de 20%, praticamente, para os dois lados. Então, é, é, e, é, e pelo fato de você descolar muito da, da metodologia. Aqui eu acho que vale o que o Sandoval colocou, né? você, então, fazer uma discussão em audiência pública. Talvez, é, colocar aqui para reflexão do colegiado, pelo fato de que, se a gente não estabelecer um valor de bandeira agora, nós vamos perder, nós, é, o período úmido acabou em abril geralmente a bandeira ela é estabelecida após o período úmido, justamente para a gente ter a certeza de como estão os reservatórios, aí eu posso fazer uma projeção para frente com um nível de segurança. Então, é por isso que ela não é no ano civil, porque se eu fosse fazer em janeiro, como era no passado, eu não tenho aqui a, como se desenvolveu o período úmido. Então, eu tenho um nível de incerteza grande. Então, um dos aprimoramentos da bandeira foi a gente estabelecer após o período úmido. Então, o período úmido do país acaba em abril, a gente fazia a discussão com a sociedade em maio e os novos valores começavam a valer a partir de junho. Esse ano, durante toda essa excepcionalidade, a discussão avançou além de maio, até porque no dia 5 de maio, nessa né, Sandoval, nós tivemos a decisão do Comitê de Monitoramento do Setor Elétrico, do CMSE, de despachar todo o recurso térmico do país. Então, isso refletiu aqui nas discussões, não foi possível acabar o debate em maio, ele adentrou junho. Então, nós já perdemos a arrecadação de junho. Poderíamos é, avançar a partir da arrecadação de julho. Se nós perdermos a arrecadação de julho, nós vamos iniciar em agosto. E aqui é um receio que se tem: é, quando eu comprimo, eu tiro dois meses de um universo de, de sete, então os cinco podem ficar muito carregados. Talvez é, uma boa alternativa aqui para debate, diretor Sandoval, eu gostaria de ouvir a a sua avaliação seria estabelecer, sem prejuízo do encaminhamento que o diretor Sandoval está colocando, mas estabelecer é, nessa sessão para que comece a valer em julho a, a bandeira vermelha patamar 2 usando o, o quartil dos 100%, que, que aí ela iria para o 9,42%. A gente daria um sinal econômico para a população, a bandeira já está com BI em 500 de déficit. Em julho, de acordo com as informações que os técnicos da ANEL nos trouxeram ontem, vai aumentar essa degradação pelo fato do PLD estar tá em 580. Então, ou seja, em julho vai, vai é, considerando o patamar vigente hoje, né, na casa dos 624, dos e 649 com, com a nova proposta. Vai aumentar de maneira bem forte a degradação entre receita e despesa. E talvez isso fique é, num patamar, para a gente recuperar a partir de agosto, a gente vai estar tá falando em patamar de bandeira vermelha bem mais elevado. O, acho que um encaminhamento prudente aqui que, que me ocorre era fazer a, a, a partir de julho, colocar o. o a seguir essa metodologia, com essa. Representação aqui no, no quartil de 100%, que a gente não, não muda muito a metodologia. O que eu estou é, sendo intrusivo na metodologia é eu não vou usar o quartil de 95, vou usar o quartil de 100. Por quê? Pelo fato da, da resolução da ANA e pelo fato da MP é, 1055. Isso aqui nos traz elementos para assim podermos atuarmos. Então, isso a gente é, apresenta de maneira prudente um valor. E fazer um acompanhamento, porque, como disse, é tudo proba probabilístico. Né? Então, se faz aqui um acompanhamento na linha de que a bandeira, até pelo momento em que o país vive, a preocupação que temos com a COVID, que afeta é, o consumidor de energia, é fazer um acompanhamento mensal que não pode haver superávit na bandeira. Com certeza, em julho, com déficit que tem, não vai acontecer superávit. Então, a gente faria o, o acompanhamento para não haver é, superávit mas dificilmente vai ter em julho porque já tá com B500 né e faria então essa, essa consulta pública que o diretor Sandoval propõe e em agosto a gente debateria novamente o assunto mas sem ter deteriorado né, o, o cenário em julho porque a bandeira iria para o quartil 90 pro quartil 100 mas seriam essas considerações senhores diretores bom eu também queria fazer umas considerações eu, antes de tudo eu quero parabenizar o diretor Sandoval e especial as áreas né que trabalharam bastante nesse, nesse processo é um processo complexo né? a gente vê aqui que a nota técnica que as áreas técnicas apresentaram ela trouxe alternativas né para a gente determinar esses valores das bandeiras tarifárias, é, uma das alternativas, ela diz respeito a mudar a parametrização, né, Da metodologia vigente. E uma outra, ela fala em alterar essa metodologia e sem desconsiderar também que a manutenção da metodologia vigente, ela é sempre uma opção, né? Como bem trouxe o diretor Sandoval. Mas eu quero lembrar aqui, o diretor André até trouxe esses pontos, né? Que, que a adoção, né? Do limite atual de cobertura, que é o, o antigo 95%, ele estaria condizente com um grau de aversão ao risco definido pela ANEL vis-a-vis -vis ao equilíbrio, né, que é o trade-off relacionado a, ao valor tarifário ser cobrado e o custo de arrependimento sobre a arrecadação, que é o, o foi dito pelo Bruno como overshooting, né? Mas isso tudo a gente está falando em condições ordinárias de operação do SIM, né? Ou seja, a, fixa a fixação desse quantil 95 é para limiar superior da bandeira vermelha 2, ele tem a ver com as métricas de aversão a risco que são fixadas pelo regulador diante desse trade-off associado a esse binômio risco e, e, a, e a própria liquidez econômica. E a aplicação pura e simples da metodologia vigente com a parametrização adotada, né, que é dos 95, ela levaria então essa bandeira tarifária vermelha 2 da ordem de 65 megawatt-hora. E aí as áreas técnicas é, trouxeram que esse valor ele se mostra insuficiente nessa conjuntura de crise é, é, hídrica que a gente está vivendo. Né? E aí ele traz, as áreas técnicas trazem também como alternativa, primeiro alterar o parâmetro, né, que é passar esse quantio 95 para 100%. Né? E aí a gente teria essa bandeira tarifária que o diretor André colocou, o Bruno colocou, o diretor Sandoval também trouxe na apresentação e no seu voto que seria da ordem dos 95 reais por megawatt hora e segunda a segunda opção trazida também foi a que altera a metodologia que levaria essa bandeira para um patamar de 115 reais por megawatt hora. E aí o que eu quero trazer aqui de, de contribuição é que a condição de, de excepcionalidade ela tem mostrado para gente que o histórico ele não tem sido aí um bom balizador para curto prazo né? e isso também gera para a gente uma condição de extraordinariedade e aí diante do cenário atual e considerando que hoje a gente já está com esse saldo negativo de 1,5 bilhões de reais na conta e considerando ainda que 80% dos cenários testados eles nos mostraram que o saldo a acumular né, de hoje até o final do ano é de mais 2 bilhões negativo né ou seja a gente tem aí uma expectativa de saldo negativo de, de 3,5 bilhões de reais até o final do ano. Considerando isso, acho que é importante lembrar que esse saldo negativo, ele é carregado pelas distribuidoras e no processo tarifário esse valor, ele é todo transferido para o consumidor e atualizado a Selic. Né? Então, por isso que é a importância do mecanismo de bandeiras, né? a gente arrecadar antecipadamente para cobrir esses custos. E aí, por isso, eu, eu também vejo se já... A minha pergunta é mais nesse sentido, se não seria adequado já considerar um valor de bandeira que captura essa, essa extraordinariedade, né? Porque se a gente aguardar muito tempo, é muito possível que quando a gente for decidir no futuro, se nada fizermos agora, eu tenho uma percepção de que o valor da bandeira aumentaria mais, né? Pelo fato de a gente ficar mais tempo sem sem arrecadar o valor suficiente para cobertura de custos. Acho que essas são as minhas percepções que, que tem que trazer para a discussão né, no colegiado. Senhores diretores, eu, primeiramente, é, parabenizar o ilustre diretor Sandoval pela, pela, pelo voto que ORA traz para o colegiado. É um tema extremamente. Delicado, foi relatou os últimos anos do aperfeiçoamento, não apenas da aplicação da metodologia das bandeiras. E curiosidade: né? hoje nós estamos em dia de São Pedro. Né? E, de certa forma, é o que a gente tem a oferecer à sociedade. E, pensando aqui alto, assim como já dizia um ex-diretor aqui da ANEL, doutor Edivaldo, a conta reflete lá na Dona Maria, no seu José, naquele que está lá na ponta. E, para muito mais do que hoje ser dia de São Pedro, hoje é aniversário de uma pessoa que eu admiro muito e que sou fã não só pelo lado profissional, mas por ser minha irmã, né? E eu, como eu tenho certeza que ela está me assistindo uma hora dessa, porque sempre nos assiste no dia de terça, mesmo não sendo do setor elétrico, sendo da indústria farmacêutica, eu aproveito a oportunidade aqui para mandar os parabéns para a dr doutor André, que mora na cidade de Manaus, cidade que eu sei que o senhor tem um carinho todo especial. Mas, nesse dia, veio aqui uma reflexão: o presente que eu vou entregar para minha irmã como alguém que decide sobre a questão de bandeiras no país que reflete diretamente na tarifa dos brasileiros. E aí, Doutor Elisa, Doutor André, Doutor Sandoval, Doutor Elvio, eu vou trazer algo aqui que nós tivemos a oportunidade, em ambiente de PET Comitê, conversar com a, os analistas seniors da OCDE quando nós contratamos o peer review e que nós obtivemos ali né, um, uma avaliação extremamente interessante para a agência, nos colocando aí no patamar de elite mundial no ambiente de regulação do setor elétrico. E naquele momento nós escutamos algo interessante, que o regulador ele tem que, em especial a diretoria, o colegiado da agência, tem que ter uma visão um pouco mais holística não enxergar somente a árvore e enxergar toda a floresta e ter uma visão um pouco mais alargada o que, que eu quero dizer com isso para além do setor elétrico e aí vejamos escutei aqui as ponderações e o que se coloca na mesa aqui pelo que eu observei, o doutor Sandoval traz em seu voto: aplicar a metodologia vigente, né, a regra que nós temos na casa. Né, e aqui eu, eu rememoro o que sempre o doutor Júlio, nosso superintendente da SRM, e muitas vezes o doutor André também, que diz que em momento de crise, a gente aplica a regra, a gente cumpre a regra. Até, quê? Até porque para não incorrer em alguns erros. O caso aqui é excepcional, o caso aqui é bem excepcional. Mas a gente tem um setor que está muito além do nosso setor elétrico brasileiro, que é a economia do país. E todas as nossas decisões todas no tocante à tarifa neste ano, elas foram voltadas a afastar custo do consumidor ou seja, nós fizemos uma espécie de rolamento de dívida. Veja bem, RBSE. O que, que nós aprovamos no RBSE sobre a lavra da doutora Elisa, que trouxe para o colegiado de forma acertada naquele momento? Nós aprovamos um rolamento. Do RBSE, vamos dizer assim, nos jargões que os bancos usam, né? seguindo o que estava tabulado nos ditames da portaria, que é estabelecido pelo Ministério de Minas e Energia. Mas quando nós arrolamos aquela dívida, nós pagamos IPCA mais WOC, ou seja, nós tiramos um custo do consumidor para esse ano e postergamos ele a um custo de PCA mais lock. O que que foi a conta COVID? A conta COVID também foi retirar um custo do ano vigente em virtude da pandemia e afastá-lo para o um momento adiante. Novamente, nós tivemos ali um FI, nós tivemos um spread e nós tivemos, salvo engano, uma taxa Selic também. Me, me, se a memória não me falha, mas a doutora Elisa, que foi a relatora, pode me corrigir a qualquer momento. Em todos os momentos, nós afastamos custo do ano vigente. Para ano posteriores, no sentido de aliviar o consumidor de energia elétrica no atual momento de pandemia, no atual momento que a economia popular está extremamente assolada por essa crise sanitária que nós estamos vivendo. Agora a gente está com a possibilidade da retomada econômica do país no segundo semestre, assim como apontam os bancos. A gente está com a possibilidade de geração de emprego no segundo semestre, assim como aponta os números das grandes fundações. E nesse caso, diferente de todos os outros, se a gente seguir a regra diferente do que aconteceu no ano de 2020, que eu fui relator, e que nós, de certa forma, demos ali um, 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 uma, uma pulada da regra. E afastamos a bandeira naquele momento, o que não cruzou com a realidade, o que pode até ter sido uma das causas de a gente ter hoje algo em torno de 1,5 bi de passivo na tarifa. Agora, a reflexão que a gente tem que ter é o seguinte: na crise de 2019, onde a gente teve um default de algumas comercializadoras, em que se imaginava um PLD na ordem de 300 reais. De 170, 180 reais em janeiro, nós chegamos a patamar de 300 e alguma coisa, o que criou aquele default nas comercializadoras. Mas, se a memória também não me falha, na sequência, enquanto todos acreditavam que o patamar ia se manter muito alto, veio uma chuva repentina. E o PLD bateu na casa de R$ reais, André. Então, o que, que eu. Trago aqui para os senhores, todos são cenários de probabilidades, todos são cenários que, uma vez, se a gente fizer cálculos aqui simples, a gente pode estar tá carregando para o consumidor 3 bilhões de reais para o ano que vem, da conta bandeira, que será colocado na tarifa. Ok? Colocado, se a gente deixar carregar isso para o ano que vem, entra na tarifa, ainda nessa casa. Nós temos algum nível de discricionariedade no tocante a retomar isso na tarifa e da forma que nós imaginamos que impacte menos para o consumidor. Também não devemos esquecer que há uma medida provisória para ser sancionada agora, que trata da privatização do grupo Eletrobras e que dentro dessa medida provisória há uma sinalização de carreamento de recursos para dentro da CDE, doutor Elfa. o que vem com o objetivo único e exclusivo de modicidade tarifária. Por outro lado, nós também temos para carrear para dentro da CDE objeto da lavra da relatoria da doutora Elisa, algo também objeto da 998 convertida. Em lei, que a gente vai também ter recursos de PID, ou seja, nós vamos ter alguns recursos que visam a atenuação da tarifa para 2022. Eu diria que o mais relevante deles talvez seja aí o que a gente vai ter via medida provisória que foi aprovada no Congresso Nacional, que seria aí os bônus de outorga da questão da própria. Privatização do Grupo Eletrobras, que espero e acredito que aconteça aí nos próximos meses, que está no início do ano que vem, o que naturalmente vai refletir aqui nas nossas decisões, porque a gente vai ter um impacto na CDE. Então, eu trago é, doutor André, doutor Sandoval, doutor Elise, doutor elv algumas reflexões no seguinte ponto sabemos que a metodologia das bandeiras ela é um sinal de preço para o consumidor sabemos que a metodologia da bandeira ela é um sinal de custo da geração naquele exato momento e falando aqui de forma bem simples era para tirar os custos da distribuidora e alocar direto na tarifa para não impactar o caixa das distribuidoras carregando ali momentos que a gente já carregou doutor André Antes mesmo do que a gente está vivenciando, nós já chegamos a carregar mais de 4 bilhões de reais em CVA para tarifa, via custos que não foi arrecadado de bandeira, custo de geração. Então, o que, que, eu, o que, que eu trago de reflexão para os senhores? Muito mais do que a análise agora de metodologia, que hora o doutor Sandoval se atrela à man, manutenção da metodologia. E que já indica um encaminhamento de uma, uma instrução processual que altere a metodologia, para que altere a, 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 o que reflete a arrecadação das contas de bandeira. Por outro lado, a gente tem também uma reflexão trazida pelo nosso ilustre diretor-geral, doutor André, que reflete se a gente não pode sair um pouco da metodologia, alcançando os 100%. Mesmo dentro da regra, mas sairia da, daquela metodologia aprovada em consulta pública, para podermos atingir aí 52% de aumento, né? ou seja, a gente tem uma proposta de aumentar 1,67%. Nesse, a gente aumentaria 52% as bandeiras e ainda tem um segundo, uma terceira via que saíremos de 6,24 para 11,50, que aqui nos meus cálculos aqui, deu algo em torno de 84% de aumento nas bandeiras. Né? Nesse momento, eu faço a seguinte reflexão. As bandeiras elas não servem para olhar a questão de segurança energética. Por outro lado, se a gente for ver no que se aplica as bandeiras, a gente não está atingindo a indústria, a gente não está atingindo o mercado livre, a gente não atinge tarifa social, doutora Eva, porque elas não se enquadram nesse ponto. Então a gente está colocando apenas no colo daquele consumidor, que seria ali o consumidor baixa tensão. E que a gente sabe que ela nunca refletiu redução de consumo. Sabemos, os números dentro da nossa casa mostram isso. Então, a pergunta que eu trago para os senhores é sobre se a gente vai aplicar a metodologia e se tiver algum custo, mesmo que isso saia lá em agosto, a gente não vai carrear 5 bilhões. Se sair em agosto, a gente vai estar tá falando em carrear próximo de 2,5, 3 bilhões, porque a gente vai ter o nível de arrecadação agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Até porque a gente não precisa carregar para ficar zero. Diferente do que todo o racional que nós fizemos no tocante, a postergar alguns custos do setor elétrico, como aconteceu na conta Covid, RBSE e demais outros, demais outras situações que nós motivamos aqui na nossa casa. Então, a grande decisão, e agora que não uma decisão técnica, por isso que eu refleti aquilo que a OCDE falou para a gente, que essa casa, de vez em quando, toma algumas decisões que podem ser, sim, uma decisão para... Além do ambiente regulatório, para além do setor elétrico, a pergunta é se a gente vai colocar o racional que nós tivemos, a coerência que nós tivemos com os demais outros custos, para o ano que vem ou para os próximos anos, assim como a gente posterga e solicita diferimento quando as tarifas estão altas, ou se a gente vai agora, através da bandeira, querer dar um sinal com relação. A consumo, o que eu acredito que não deveremos performar por todo o histórico que nós temos aqui na nossa casa. Então, esse é o ponto de reflexão. Nós, por nível de coerência, nós ultimamente adotamos sempre o um modelo de, nesse momento de pandemia, tentar não onerar tanto o consumidor. E fizemos com várias medidas. Agora, a gente está diante de uma crise hídrica. Momento realmente excepcional, assim como trouxe o ilustre diretor-geral, tanto pelo pronunciamento do Ministério de Minas e Energia, na pessoa do ministro Bento, como no pronunciamento do documento oficial pela ANA que decreta crise hídrica no país. Mas a metodologia da bandeira não visa atender tal situação. Então, a gente está falando de dinheiro. Se a gente coloca um dinheiro na tarifa agora ou se a gente coloca um dinheiro na tarifa nos próximos anos. Qual é o melhor momento e qual é o mais adequado para que nós possamos é, enfrentar tanto a crise hídrica, mas também uma crise de pandemia? A gente escutou na nossa reunião com as associações de indústria de base que a indústria se prepara para uma retomada de economia, as pessoas se preparam para uma retomada, se é nesse momento que a gente vai encontrar esse caminho, e se esse caminho ele teria a solução de inibir o uso da energia, o que eu acredito que não. Então, eu sei que a bandeira tem reflete custo, né? então eu, eu fico aqui é, nesse trade-off, Doutor André, doutor Sandoval, doutor Elise, doutor Elvio, nesse trade-off, se a gente coloca um custo na bandeira agora ou se a gente coloca um custo na bandeira e dilui ele no ano que vem, quando a população vai ter, se a indústria performar conforme nós estamos escutando, onde as pessoas terão ali um fôlego, doutor Elvio. Um fôlego econômico para pagamento das nossas contas de energia. Uma hora essa conta vai ter que chegar. Espero que ela chegue no exato momento que as pessoas tenham condições de honrar as suas contas de energia. Então, esse é o grande ponto que a gente está aqui. Seguimos a metodologia, saímos da metodologia de forma leve, que é o caso dos 100%. Não, não foge tanta metodologia, se mantém dentro do patamar, só alcança o, o percentual 100% das séries históricas, ou se avançamos um pouco mais, saímos da metodologia para refletir a crise hídrica, o que eu acredito que aí, doutor André, nesse caso, as bandeiras não servem para isso. Né? Ela não tem eu, esse objetivo. Eu já adianto que eu penso assim também. É, aí, eu, é. eu prefiro, até por segurança, ficar na metodologia. É, eu acho que teríamos duas opções aqui. Ou a metodologia by the book, do que está aqui, ou pensar nesse 100%. Porque agora, aí, quando a gente Caio... põe essas duas, a gente coloca o seguinte: coloca esse custo agora ou coloca esse custo depois. Só que ó, o ponto que eu queria alertar não é ano que vem, não. É agora ou em agosto. sendo que, se se coloca o 9 em agora, em agosto, a gente, até diante da prudência que o diretor Sandoval coloca de tratar esse assunto de consulta pública, a gente pode manter o 9 até, de, até novembro. O receio é não, é manter os seis agora e em agosto ter que ir para um patamar bem superior ao 9. Mas aí, doutor André, o que eu estou colocando? Tudo é uma decisão nossa, porque ainda que nós cheguemos lá e o patamar aponte para isso nós podemos mitigar a aplicação pensando do mesmo racional que nós tivemos com todos os outros cursos que entrariam na tarifa dos brasileiros eu digo assim é uma decisão eu entendo que é uma decisão política da agência não é regulatória porque regulatória nós partiríamos para o buy book mas a questão aqui é o seguinte é, eu não vejo tanta coerência com a RBSE porque a RBSE é um recurso que está sendo pago para as transmissoras devido a uma decisão judicial. Então, ela vai feijuz a ganhar não só a correção, mas a walk, né? Perfeito. Então, TV esse acrescentou-se. Aqui não. Aqui a distribuidora tem que pagar o gerador, a térmica, uhum. e essa conta é paga todo mês. Se eu tiver um problema financeiro, como é, de onde vai vir o recurso para se pagar esses geradores? Eu vou ter que fazer um empréstimo, como foi feito lá em 2014 não, a consagrada conta a, a CR foi justamente o que aconteceu em, em 2014 nós estávamos num momento de escassez como estávamos agora e num momento de escassez o que é que se faz sinal de preço o produto sobe porque está escasso em 2014 não com a MP 579 um produto que estava em escassez teve o preço reduzido o que estimulou o aumento do seu consumo Doutor eu André, se não entrar esse ano, entra que ano? Do, de um produto. A regra, de caço, da, a, a regra da bandeira é: se a bandeira arrecadou um e o custo foi dois, onde que entra a diferença é, do aí eu pego Entra a, no próxima tarifa. Eu pego a Selic, aplica, esse carrego valor, uma CVA é, e entra na próxima tarifa. Selic, é, esse entra, é o buy book. Entra no então, o que, que vai acontecer? Não vai acontecer de ter a CR. Na próxima tarifa tá lá. É isso que eu digo Não, que é a discricionariedade do regulador. E, perfeito, mas e como é que eu sobrevivo até dezembro com a discrepância grande entre o arrecadado e o volume que deve André, ser pago? Ou, sem crise hídrica, nós temos históricos de carregar mais de 4 bilhões na tarifa em conta-bandeiras. É, acho que o, o ponto... Entendeu? Eu, eu digo assim: se a gente carregar 2 bilhões, 2 bilhões a nível de tarifa, nós estamos lembrando, falando em menos é, de 1%. Mas lembrando que você está com análise num momento em que o mercado aumentava. Nós estamos diante de uma pandemia e está havendo redução de mercado, redução de arrecadação, o que implicou na motivação da conta de se realizar a conta COVID. Então estamos num momento todo. É delicado. Doutor né? André, 2 é. bilhões, 2 bilhões e meio, eu confesso, pra, pela análise que eu tenho de. falando distribu... em cinco. Não, estou falando com a gente é do jeito do que está arrecadando, não. não. Isso se performar um dos piores cenários do mundo, que a gente tem dois para cima e dois para baixo. Se se manter no. Exatamente. No, no, no patamar de 6 reais de é o, é o que eu digo. Hoje, é, é uma decisão que nós vamos tomar. Se a gente contrata esse nível de seguro, esse custo, ou se a gente coloca isso no the book e segue a, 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 o rito normal, esse dinheiro vai entrar nos ciclos tarifários do próximo ano. Efraim, 2, 3 bilhões quebra a distribuidora desse país? Não, gente. A gente, para quem, quem. Eu falo isso porque eu, eu fui relator da bandeira os últimos três anos. Eu, com tranquilidade. Agora, a questão não é essa. A questão está um pouco além disso aí. É uma decisão que a gente tem que tomar agora, se, é, se a gente vai conseguir atingir essa finalidade com a bandeira ou não. E, esse é o ponto que eu penso. A RBC, doutor André, é dinheiro. Tudo aqui se resume a dinheiro. Ele iria entrar esse ano. Quando a gente jogou ele para o ano que vem, a gente pagou o IPCA e o A mesma regra, Ao dinheiro da, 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 da bandeira, a gente vai pagar Selic. A pergunta é, a gente vai colocar na, bandeira, na, na mesa... É aquele, aquele ensinamento financeiro que todos nós temos. E aí, quer pagar um cheque especial ou quer pagar um financiamento? Essa é a regra, mais ou menos. Quer pagar 2% ou quer pagar 1%? Mais ou menos isso, mas é uma decisão que a gente vai ter que tomar. Então, entendeu? Posso fazer uma, uma observação, diretor Efraim? É, e aí, pegando pelo que eu percebi do relato, do no voto do diretor, diretor Sandoval. É, parece que uma das preocupações, não só essa, né, mas uma das preocupações é com nós, nós é, a nesse momento, escaparmos da metodologia que, tá, que já é adotada, né? porque aí nós estaríamos, é, de alguma forma, ultrapassando né, o rito regulatório correto, né? que seria de fazer, de fato, uma consulta pública né? e todo o procedimento para se chegar a uma nova metodologia. Então, essa é uma das preocupações que o diretor Sandoval, como relator, apresentou. E eh, também depreendi do que disse o diretor André, que o passar de 95% para 100% né, de cobertura. É, nós não estaríamos ferindo a metodologia. Né? A metodologia é, aí é um parâmetro que é, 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 faz parte da discricionariedade da, da, do regulador. Né? Não, só só para então, ser, só... Só ser, doutor Evo, só para ser preciso, é, na realidade, é, é, nós seria um eufemismo falarmos que ultrapassar de 95, 97, 100. É, da metodologia nós está, não estaríamos ferindo a metodologia. A metodologia é fixa que o custo de bandeira cobre até 95% dos eventos conhecidos. O que o diretor André falou e eu concordo é que nós, é, nós não estamos fazendo uma nessa perspectiva nós não estaríamos fazendo uma conta de chegada. Qual é o valor para zerar a conta bandeiras? Faz uma conta de trás para frente e coloca 115. Neste caso, sai-se completamente, porque nós não estamos tratando da curva que é, relaciona os eventos a serem cobertos com a conta bandeiras. Mas a metodologia ela é congruente, assertiva, em limitar em 95% dos custos da bandeira. Então, sair desse valor, nós estamos também saindo da metodologia. É claro que é diferente de arbitrar um valor e dizer, olha, eu quero zerar, qual é o valor? Aí esquece-se completamente. Mas o valor que foi limitado historicamente e consta no ProRET é cobrir 95% dos eventos. Tá, ok. O, o diretor Sandoval é, era exatamente esse o ponto que eu queria pegar. Então, nós estamos falando de... Ultrapassar a metodologia ou não ultrapassar a metodologia quando passamos de 95% para 100% de cobertura. Eu acho que esse é o ponto central, uhum. porque o, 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 eu entendi também que o diretor Sandoval ele não se posiciona em alterar ou não alterar a bandeira. Né? Ele está falando assim: olha, faremos uma, uma, uma nova metodologia, discutiremos uma nova metodologia, fazendo cumprindo todo o rito, e a partir daí teríamos, uma, uma eventualmente, um novo valor de bandeira, em que pese, né, a gente tem essa preocupação que eu me alinho com o diretor eh, André, né, de que nós podemos ter em agosto um, um novo patamar muito superior, inclusive, ao que nós temos hoje, né, o que eh, e aí eh, coincide com essa preocupação com o diretor Efraim, em que momento que nós devemos acionar né, um valor mais elevado de bandeira? Agora, o que me preocupa é que nós não estamos. Eu vou repetir aqui uma uma, uma expressão que a diretora Elisa utilizou. Né, nós não estamos em condições ordinárias de operação. Nós temos hoje uma situação completamente atípica e infelizmente, né, as probabilidades, embora todo esse processo seja probabilístico, né, chuva é probabilidade, né, as probabilidades infelizmente não estão a nosso favor, né, porque todas elas estão mostrando exatamente ao contrário do que a, do que nós é, gostaríamos que fosse inclusive aí faço referência ao, ao, ao que o diretor Efraim também colocou, em janeiro nós tivemos chuva, né? então é, mas só que é, esse é o problema, né? que nós, nós, nós vou também falar que algo que eu ouvi do próprio ministro Bento é, colocando assim, olha, no, uma, uma coisa é nós é, pensarmos no se chover, outra coisa é avaliarmos o não vai chover, né? porque se a, gente, se a gente tem essa avaliação às vezes é mais prudente pensar um não que não vai chover e nós temos aí uma, uma um controle melhor é, do que nós estamos enfrentando hoje aí com o nível dos nossos reservatórios. Então eu eu acho que nós não estamos em condições ordinárias de operação e aqui repetindo o que disse a, a diretora Elisa é, e tanto é que nós tivemos ontem e eu pelo menos nunca tinha visto. Eu não sei se se já existiu antes, mas eu nunca tinha visto um pronunciamento de um ministro de Estado de Minas e Energia à nação. Ele fez um pronunciamento em cadeia nacional para mostrar que nós estamos enfrentando uma dificuldade, uma dificuldade que precisa ser enfrentada com, com altivez né, e com, é, mostrando para a sociedade qual é a dimensão do, do, do problema. E, e, além do, no, desse pronunciamento à nação, também tivemos aí a edição da medida provisória 1055, né, que vai na mesma linha, trazendo para o nível do setor elétrico um controle mais, melhor do, da, da situação. E também, como disse o diretor André, a questão do posicionamento da Ana, né, de decretando quase que decretando um estado de crise uhum. né? hídrica uhum. no país. Que não é comum também, né, doutor Afonso. Também é, não é comum. a primeira vez na história da agência da Ana que houve essa decretação. É, Eu, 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 eu acho que é um. É, é, to todos esses elementos né, mostram que, de fato, nós temos uma dificuldade e é, nós aguardarmos uma, uma por, por uma metodologia né por uma revisão de metodologia que eu acho que é bastante prudente né é, e aí acompanhando o que disse o diretor Sandoval é, por outro lado nós teríamos essa nova metodologia num prazo aí que talvez é, extrapole a nossa necessidade então é, aí, é, é, o que eu o que eu percebo do, do, do da da, do, da manifestação do diretor André é, é que ele traz uma alternativa, né, uma alternativa que parece razoável, porque não mexeria, e aí por isso eu fiz a pergunta inicial: né, não mexeria na metodologia, né, porque nós apenas a, a, é, ampliaríamos a cobertura. Né, de... É isso mesmo que você colocou, é a gente mantém a metodologia e ajusta um parâmetro. O diretor Sandoval tem sua razão, a metodologia é 95%. Mas aí não é que eu sou intrusivo na metodologia. Eu pego ah. um parâmetro, que nem a temperatura do ar-condicionado. Eu subo do 23 para o 24. Eu mantenho o ar-condicionado, tudo. Mudei um parâmetro. Eu mantenho toda a metodologia, eu mudo do 95 para o 100. É, e, em e... função do que foi colocado. Da excepcionalidade do ato da Ana, da excepcionalidade de um ministro de Estado. Também não, nunca, não. Estou no Anel desde 2000. Nunca vi um ministro fazer um pronunciamento desse. Então, tem elementos para justificar essa alteração, né? É, então, é, indo nessa linha, diretor André, é, nós, a, se nós mantivermos a, a, a forma como foi apresentada pelo diretor Sandoval, e aí também é uma outra questão, nós temos, e pelo que eu entendi, uma uma é, probabilidade de 78. Se eu não estiver enganado, 78% de ter um, um déficit na conta que pode chegar a 5 bilhões de reais, né, pelo que foi apresentado, inclusive na, na apresentação técnica da SRG. É, então, me parece que é razoável que se faça uma sem, sem interferir na metodologia, sem interferir no procedimento regulatório, na nossa é, atuando com a nossa discricionalidade, de elevar e aí eu queria ouvir um pouco o diretor o relator é, elevar, então para 100% de cobertura e também promover a, a, a uma, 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 um estudo uma análise né, para uma nova para se elaborar aí uma nova metodologia é, sob risco de não, não não fazermos isso agora e temos um impacto lá na frente muito superior àquele que a gente vai ter agora se fizermos uma cobertura, de 100%. Eram essas as minhas observações e, assim, uma, muito mais como perguntas até para o diretor relator do que qualquer outra coisa. Não, Muito obrigado a todas as considerações. De fato, esse tema ele é importante. Eu ouvi atentamente todos os, os pontos que foram trazidos, inicialmente pelo doutor André, na sequência, doutor Elisa, doutor Efraim e, por fim, o doutor Elvio. Eu eu vou fazer aqui algumas observações. Não sei se eu vou conseguir seguir a mesma ordem de todos os pontos trazidos. Eu iniciaria colocando que previsibilidade tem um custo. Nós, aqui, no fim do ano passado, tomamos uma decisão que, em alguma medida, ela se assemelha com o cenário que a gente está vivendo. Na medida em que, por alguma questão operacional. Ou alguma restrição ambiental, órgãos, tanto a ANA como também órgãos de meio ambiente, impunham restrições à operação de reservatórios. Foi decisão eh, da maioria da diretoria da ANEL que essas decisões têm que, têm que se aguardar 30 dias, exatamente para que eh, os operadores de mercado se posicionem para que não haja decisões eh, intempestivas e que essas, essas decisões não permitam transferências de recursos entre partes é um exemplo que eu estou colocando na seguinte sentido para reforçar que previsibilidade tem um custo a crise hídrica que nós estamos vivenciando ela não foi causada pelo consumidor o consumidor de energia elétrica ele não foi o responsável por isso há um conjunto de fatores que ao seu tempo e hora, Vão surgir naturalmente dentro do aprendizado de crises que passamos e passaremos no futuro. Mas este mesmo consumidor será o principal responsável por sairmos dessa crise, seja pela sua mudança de hábitos de consumo, seja também pagando esses custos elevados que vão surgir agora. Acho justo e muito mais do que isso é legal que o consumidor participe dessa decisão. E ao colocarmos, ao arbitrarmos um valor agora, ele não participa dessa decisão. Então, primeiro ponto. O segundo ponto, e aí sou do ponto de vista formal, eu queria colocar que esta opção, agora aventada, ela não faz parte do processo que fora distribuído para a minha relatoria. É então, o que eu quero dizer é que, em discutindo esse tema, nós estamos trazendo um aspecto completamente novo na discussão e que não foi trazido pelo, pela relatoria do processo. A inclusão na pauta também não tratou deste assunto. Então, na leitura da pauta, ela é, ela é direta na revisão dos patamares a nota técnica que abriu a CP também não tratou desse tema, o voto da abertura da CP também não tratou e também nem poderia, porque todos os fatos é, extraordinários que foram citados, eles, eles vieram depois. E, como eu já tinha falado, aqui no, na, no voto, na, na pauta de hoje, inclusive, temos um processo da minha relatoria, onde é solicitado mudanças de metodologias, entretanto, o processo trata especificamente de parâmetros. Com relação ao aspecto de que mantém-se a metodologia e muda-se um parâmetro, eu muito respeitosamente eu discordo, porque não é tão simples assim. Então vejam, nós temos, por exemplo, metodologia de perdas não técnicas. Mudar um parâmetro significa mudar a metodologia. E você mudando este parâmetro, muda-se o resultado esperado. Então, eh, eu ainda, e aí eu coloco agora, senhores diretores, uma questão até de, de segurança jurídica e regulatória na tomada da decisão. Vejamos que esse tema, como já foi tratado por todos, ele perpassa toda a sociedade ah, os próprios consumidores legitimamente as, as instituições que defendem os consumidores, a grupos de interesse que estão observando o, a decisão que ora iremos tomar. Então vejam o, e, e aí o ponto principal é ao fazermos de forma ad hoc essa decisão nós estaríamos primeiro tratando de um tema que não está na pauta esse, esse aspecto de mudar a metodologia não foi pautado e há naturalmente, e aí, é, é, doutor André, concordando com, com a, a vossa preocupação com relação ao time, ao tempo. Veja, não há diferenças em termos de tempo em se si, abrir uma eventual consulta pública hoje ou semana que vem. Uma vez que semana que vem o, o relator, hora sorteado, poderá. Na, na realidade, desculpa, ele poderá ser sorteado extraordinariamente amanhã, por exemplo. e o relator sentindo-se à vontade, poderá, com todo o, o conjunto de informações que já foram levantadas, já é, abrir a reunião, já incluir na próxima reunião pública uma consulta pública rápida de 10 dias expeditos, Considerando todo o envolvimento da área tec, das áreas técnicas na matéria, rapidamente nós teríamos essas análises concluídas, muito antes, inclusive do fim do mês de julho, e com robustez, sem questionamento jurídico da decisão que vamos tomar. É, o cenário de 5 bilhões de reais, ele é o cenário probabilístico de mantermos a, o resultado da consulta pública e não é, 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 e mantermos mantermos nesta posição até o fim do ano, o que concordo com todos aqui, não será a decisão tomada por essa agência. Seguramente, o processo será é, instaurado, será discutido e, no mês de agosto, novos eventuais novos valores poderão estar, estar, estar estabelecidos. Então, veja, o cenário de 5 bilhões ele é, se nós mantivermos a metodologia atual até dezembro. E um outro ponto é, encaminhando é, nesses mares mais calmos, dentro de uma previsibilidade regulatória, dentro de uma transparência, nós não termos questionamentos é, de, de toda sorte da decisão de impormos um valor agora, sem ter tido o consumidor a oportunidade de se manifestar a respeito. Então, acho que eu, eu não sei. Deixa eu só dar uma passada aqui, se eu esqueci algum ponto. Tá, e, e um outro ponto, que foi que foi colocado, foi trazido pelo diretor Efraim, no ponto de é, decidirmos colocar este custo hoje ou rebatê-lo para o ano que vem, é uma decisão que, inclusive, o consumidor tem que decidir. O consumidor pode optar, enfim, dentro do processo de participação pública, eventualmente arcar com esse custo de oportunidade para o ano que vem. É claro que nós temos uma, uma discussão e, e, e já ultrapassada aqui que é o custo de carregar valores excessivos para, para um outro processo tarifário. Ele ele tem é, tem nuances que extrapolam apenas o consumidor pagar um valor a mais de selic. Tem também a questão da solvência das, das distribuidoras. E em absoluto, a proposta não é, é que nós é, façamos vista grossa para o cenário que está, que está visto, que está apresentado, mas que tão somente discutamos o tema com a sociedade, como prever a, a, a deliberação dos nossos processos, ordinários, inclusive extraordinários. Então, eh, são essas as minhas ponderações. Eh, por favor, se eu esqueci algum ponto trazido pelos diretores, eu, eu peço que me, que, me, que me lembrem aqui. Mas, em linhas gerais, eu acho que a eh, minha percepção é que a decisão de confirmarmos o valor dos reajustes dos patamares das bandeiras e, ato contínuo, instruir um processo específico com o fim de considerar os eventos extraordinários para o cálculo de uma nova, de um, novos patamares de bandeiras, eles trazem, eles agregam mais segurança, agregam transpar transparência e, e principalmente evitaria discussões, é, nós nós evitaríamos, doutor André, é, gastar energia em discussão, em discussões sobre a legalidade da decisão da agência. Isso sempre da nossa parte, é, é um processo que nos, nos, nos gasta, nós perdemos tempo com isso. Então, são essas as considerações que eu trago. Doutor Sandoval, isso. duas observações. É, primeiro, pelo que eu é, tive acesso à nota técnica que fecha a, a consulta pública 1021, ela trata exaustivamente dos cenários que estamos falando aqui, tanto do percentil de 100 como do pontual, né? Quando saio totalmente da metodologia, vou fazer um encontro de contas para para zerar a, ban a bandeira em dezembro. Então, assim, ó, acho que do ponto de vista técnico, as nossas áreas trataram exaustivamente é, na nota. Então, é um tema que foi abordado, inclusive na reuniões técnicas que tivemos por diversas vezes e ontem demandou uma reunião de mais de duas horas. E esses temas foram tratados exaustivamente. Então, eu diria, não é um tema que surge ad hoc aqui no colegiado, é um tema que nós temos um respaldo técnico, inclusive na nota técnica, está havendo recomendações desses cenários, onde ap apresenta se os cenários para a diretoria e a gente depende de uma conversa com, com a equipe técnica da agência, dessa, preocupa dessa desse receio do descasamento e das consequências disso entre custos é, e receitas. Né? Então, eu, é, um ponto a é verdade, ser a eu solicitei as simulações todas. E outro ponto é que no, no mecanismo da bandeira tem aqui um pouco da prerrogativa do regulador atuar. E assim o fizemos mais de uma vez. Em 2016, eu me lembro bem, chegamos num momento em que a bandeira estava promovendo um overshoot, um, ou seja, um excesso de arrecadação. de arrecadação. Então, também de uma maneira ad hoc, nós mudamos a bandeira para é, anular esse excesso de arrecadação. Em 2020, motivados pelo fato da Covid estar assolando o país, esse colegiado, esse mesmo que está aqui, essa mesma composição, nós cinco, também mudamos a bandeira, afastamos a bandeira. falou olha, o país está na, está na pandemia, é, o consumo caiu, é, regrediu, temos a sensibilidade com o consumidor, vamos declarar a bandeira verde. Essa decisão foi tomada em abril e ela se revelou acertada até o final do ano. Quando chegou no final do ano, já o período chuvoso que iniciou em seu outubro, se demonstrou já o adverso, não choveu em outubro, não choveu em novembro, a chuva chegou em dezembro, então já começou a ter um grande despacho térmico em outubro e novembro, inclusive autorizado pelo CMSE de 15 mil megas já em outubro, num período chuvoso, quando isso não é comum. Aí a agência teve que, então, interferir e falou olha, vamos suspender essa nossa decisão, Volta-se o, o mecanismo da bandeira. Então, essa questão que, que, que você coloca desse risco, eu acho que com, com a nota técnica que conclui esse processo, abordando todo esse cenário exaustivamente é, pela, pela, por três superintendências, a SGT, a SRM e a SRG então, acho que a gente tem é, substrato técnico para motivar essa decisão. Estamos num cenário diferente de 2016 e, é, em que não, não, não havia esse substrato tão denso numa nota técnica. Agora, o que poderia se, é, se fazer é, é a, a, até diante do que o do diretor Elv colocou muito bem, o Efraim também ponderou, é o receio é, do custo da não decisão. A não decisão tem um custo e esse custo pode depois se revelar ali mais na frente para o demais oneroso. Então, a prudência. É, aí já é uma convicção pessoal minha, né? é, de ser prudente, condizente com o que está acontecendo no país, dar um sinal correto para o consumidor em prol da transparência. O custo está mais caro, dá uma oportunidade para o consumidor responder a, a esse cenário do, de custo mais alto. Isso é respeito com o consumidor, é respeito com o cidadão. A gente não está promovendo é, aumento porque gosta ou porque quer. É uma realidade. O custo está aqui, o custo está presente. O que nós estamos é decidindo aqui o que é o que eu faço com esse custo. Eu apresento agora, apresento depois. Se eu apresentar depois, eu vou ter esse custo corrigido pela Selic. Então, de novo, é claro que ninguém gosta de anunciar aumento de preço, mas nós temos um trabalho intenso aqui da ANEL desde 2018 para desonerar a tarifa. Tanto é que o aumento médio em 2019 foi de 1,6. O aumento médio em 2020 foi de 3,6%. E estamos aqui no esforço grande para que esse aumento médio em 2021, com todo esse cenário, fique na casa dos 8, 8,5%. Então, só para a reflexão. É, só duas observações, doutor André. É, na realidade, de fato, o tema, as, as análises constam na nota técnica por solicitação minha. Na realidade, a nota técnica ela se encerraria na avaliação dos cenários e do fim da consulta pública. É, exatamente de forma a apresentar para a sociedade o momento que estamos vivendo e depois seguir o, o, o regular processo regulatório de sortear o relator e tratar o tema é, com relação ao fato da nota técnica tratar esse tema de fato ela ela consta mas não foi Escrito na reunião pública esse tema. Tá? Queria só deixar muito consignado isso. É o resultado e eu... da consulta, né? que a nota técnica traz como cenário de resultado da consulta. Perfeito. É, foi apresentado manter, foi apresentado usar o quartil 100 e foi apresentado abandonar a metodologia. E se utilizar aquele ponto mais crítico, né, que daria o 115. Recomendado, é, recomendado, recomendado. sentido. da diretoria. Isso, no seguinte sentido, como eu já falei, no sentido de trazer à luz a situação que estamos vivenciando. Mas, é, sem querer é, formar nenhum juiz de convicção a respeito disso, eu também queria colocar que a nota técnica, exatamente por todas as discussões que fizemos, ela foi assinada hoje pela manhã então é, praticamente não é de conhecimento público e restrito apenas colocando isso porque eventualmente se tivéssemos é, conseguido esgotar as discussões a tempo nós poderíamos ter minimamente uma participação pública aqui e que não estamos tendo então mas de novo é, eu entendo a, as convicções de parte a parte mas é só importante fazer essas considerações por isso que é importante a, a área refletir é, a pedido da diretoria, né, para segurar a assinatura da, da nota técnica em função da reunião de ontem, porque essa nota técnica está pronta há muito mais tempo, né? Eu eu, eu eu penso vou aqui dar uma uma sugestão. A gente tem duas situações na mesa. Uma a a busca é incessante pelaquela Melhor técnica regulatória, um formalismo que a gente sempre defende, que a gente sempre visa proteger, até a nossa casa é uma casa de regras. Por outro lado, a gente se, é, se depara com uma situação extremamente atípica, que é o que o doutor André nos traz e que o doutor Elvio citou aqui de forma muito precisa. Nunca tivemos aí um ministro. De Minas e Energia, indo a público, falar de uma crise hídrica. Pelo contrário, o que a gente observou em vários outros governos é tentar esconder até os 47% do segundo tempo. Né? Então, é uma, uma ação extremamente louvável, né? mas, por outro lado, nos sinaliza que realmente a gente está enfrentando um ambiente extremamente adverso e com os nossos os nossos recursos hídricos é extremamente vamos vamos dizer deplecionados, né? E isso nos traz algumas reflexões. 62% da nossa matriz dependente da hidráulica e os nossos modelos talvez precisam ser repensados. O Dr. Elvio também Sim. citou a fala do ministro no tocante a gente ficar a toda hora modulando a conta de energia pela chuva. É algo extremamente é, para um país de, de, de horizontes né, continentais, que nem o Brasil, é meio esdrúxulo o nosso modelo ficar nessa dependência. É, aí vem a fala do ministro: não, você tem que partir pela consideração do não. Se veio sim, é que ele, de certa forma, alivia. Então, eu conversando aqui e fazendo cálculos aqui com minha assessoria. Aquela nossa decisão da verde do ano passado em momento de pandemia, de certa forma está quase que batendo com o custo necessário agora. Né? Nós tomamos uma decisão, nós saímos da metodologia ano passado, quando a gente decretou verde o ano todo. A gente meio que Afastou a metodologia. Não, exatamente. A gente, né? a, metodologia. a gente afastou a metodologia no passado, e aí a minha assessoria me lembrou aqui. Ó, foi o senhor que afastou a metodologia. É, então, assim, é, eu acho que a gente está com uma situação extremamente é, preocupante. Né? Temos que, de certa forma, observar isso com cautela. Né? Dr. Sandoval tem as suas razões. No tocante ao regramento, ao formalismo, né? por outro lado, foi explorado a questão do percentil 100, foi explorado aqui tive a oportunidade agora de dar uma olhada na, na parte técnica. Então, eu acho que a gente deveria tentar encontrar um caminho, é, um caminho talvez um caminho de meio, né, entre a proposta ora trazida pelo Dr. André Peptoni de para reflexão e a proposta que ora também o relator traz para a nossa mesa. Veja que a gente pode. É, e aqui eu estou vendo na nossa tela que o doutor Bruno Goulart, que é o nosso maior especialista em bandeiras aqui da ANEL, maior estudioso em bandeiras, eu acho que a gente poderia até pensar em encurtar esses prazos todos, André. Né? De, a gente já fez várias situações aqui de consulta públicas urgentes, com prazos bem mais exíguos do que o padrão normal. E por outro lado, pensar em estabelecer alguma coisa. É, próximo do que é possível, talvez até diante da proposta que o, o, o ora diretor-geral nos traz, de, de estar no percentil 100, até a decisão dessa, dessa, dessa consulta pública aí, que vai Efraim, ser instaurada. Um, é um encaminhamento interessante, adotar o sentiu 100 só, Eu só estou modulando a sua proposta é, quando o relator. É, até a, a conclusão da, da consulta pública. E essa é. consulta pública, a gente pode modulá-la também. Nós fizemos a consulta pública da CP35 em cinco dias. Então, é para. E, e agora sim. Dinheiro na veia. É, a, o problema aqui que a gente se preocupa é porque a bandeira ela vale no mês civil. Então, não consigo começar no meio. Então. Se a gente não tomar uma decisão, nós vamos perder um mês. Nós já perdemos o um mês de junho, que sempre defendimos a bandeira em maio, que começou a ser aplicado em junho. Aqui, doutor Sandoval, tem todo o mérito, toda a discussão que você promoveu, tem todo o substrato do porquê perdermos junho. Mas perder julho, é, perder julho já fica também um cenário muito desafiador. Então, talvez um meio-termo é, seria da forma como você consolidou. A, abriria a consulta pública com o com percentil sem até o resultado da consulta pública. Então, Isso, ficaria pode... um meio termo que traria um certo conforto. E a consulta pública poderia, inclusive, rever esse Sim, percentil? Sim, poderia, inclusive, rever esse percentil. Nós temos todos os elementos necessários na, na construção da nota técnica para abrir a consulta pública ainda hoje? Temos. Eu avaliar o doutor Sandoval continuar na relatoria poderia se abrir agora. É esse esse ponto é assim, por, só por convicção própria, considerando que esse processo não foi sorteado para minha relatoria com essa motivação, é, não caso. sou o juiz natural da matéria. Eu acho que por segurança é, regulatória e jurídica eu acho que nós deveríamos sortear um novo relator. É. Aí nesse ponto nesse ponto eu concordo também, doutor André. Na verdade a matéria não tem como vai mudar estruturalmente. Eu, não tem. A coisa, agora a gente vai pensar em, talvez, doutor André, tem, do, tem, tem dois pontos aqui. Ou a gente pode fazer um sorteio extraordinário, determinar a SGE fazer um sorteio extraordinário com uma certa urgência e chamar uma extraordinária para hoje, ou também utilizar, que aí num caso desse, cabe, aquela questão do regimento, no caso da diretoria-geral. Fica para pensar. Eu acho que dá para a gente, hoje mesmo, chamar uma extraordinária ao final do dia. É, se não houver nenhuma dificuldade desse tipo, né, eu, eu, eu acompanho aqui o raciocínio do diretor Efraim. Que, né, nós poderíamos fazer, já que estamos vivenciando uma situação extraordinária e excepcional, poderíamos tratar também o rito de forma extraordinária e excepcional, excepcional. e fazermos um, um sorteio extraordinário, que poderia ser feito hoje, e, eventualmente, chamar, convocar uma reunião extraordinária também ainda hoje, para abertura da consulta. Eu, poderíamos fazer o, é o seguinte... Eu não, vejo, é... eu, não vejo, eu não vejo óbvio em fazer dessa forma. Acho que, entre hoje e amanhã, a gente consegue deliberar essa abertura de consulta pública. A pauta está hum. um pouco extensa, a gente ainda está no é. processo Talvez seria um tanto otimista, né? Uma reunião extraordinária ainda hoje. O que eu Mas coi... sem opção de fazer a qualquer hora que que. que Na verdade. O que a gente ir. poderia propor é de encaminhamento era já nesse encaminhamento agora diante até da motivação da nota técnica adotar o percentil 100 e a secretaria geral sortearia o relator que abriria a consulta pública ainda hoje, se os diretores concordarem. Eu, eu acompanho o a sua, a sua, seu posicionamento, diretor André. Ok. Diretor Sandoval, você. Não, só só para entender, então, é, com relação a fixar o, o valor no percentil 100, eu, pela proposta que trago, eu não acompanharia. Certo. Então, aí a outra parte da decisão, não sei se assim pode ser, ficar consignado. E sortear um outro diretor relator para tratar o tema, aí eu não vejo nenhum problema. Porque, inclusive, é a. É a, é a vamos dizer assim. É na a, verdade, não é a, nem... é, a, é, a, é, a, é a proposição que eu trago. Mas, na verdade, não, essa, essa decisão não vai nem constar, porque decisão de sortear não, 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 não precisa é constar aqui. De... É. é mais uma situação então, aqui de dizer, Secretário, agora, o que pode constar é o seguinte: é chamar a extraordinário hoje no final do dia. Isso. Não, mas isso aqui não precisa constar de decisão, aqui é um ato administrativo nosso. Não, perfeito, sem problema. Mas aí fica o compromisso, então, da Secretaria-Geral já sortear o relator e a gente já fazer aquela extraordinária ao final dessa reunião. Okay. Então, então hoje... a gente já pode caminhar para, para, André, para, é uma... para uma decisão. Só uma, uma questão de horário. Então, o sorteio, extra, o sorteio extraordinário fica marcado para o horário de almoço, nosso intervalo, é, e no é, a é extraordinária para o fim dessa reunião. Fim a gente vai reunião, fazer já okay. as, duas, okay. coloca, as duas convocações. Então, podemos colocar em votação a matéria? E, o, eu, só por uma questão de ordem, qual, qual há, uma, há então uma proposta divergente do relator, não? que é a de a, a, abrir ou ampliarmos a cobertura para 100%. Exato. A partir deste momento. A partir desse momento. Ok. Então, em votação a matéria. Eu acompanho a proposta do diretor André. Eu também acompanho a proposta do diretor André. Eu também acompanho a proposta divergente da mesa e também acompanho a proposta de a gente ter aí uma extraordinária final do dia. Okay, eu também é, acompanho a proposta de. Alterar a bandeira tarifária agora, os, é, fazendo um, uma alteração na metodologia para o percentil 100, o que vai estabelecer uma bandeira tarifária vermelha, patamar 2, no valor de R$ 9,49 por cada 100 kWh de consumo. Então, proclamo que a diretoria da ANEL, por maioria, decidiu é, alterar a. A bandeira tarifária vermelha, patamar 2, na metodologia usando o percentil 100, o que vai levar a um resultado de R$ 9,49 por cada quilowatt hora de consumo. E e ainda por determinar a SRG, SGT e SRM, que instruam um processo específico com o objetivo de avaliar a possibilidade de flexibilizar o, o submodo do 6 a 8, né, para que a gente trate também isso em consulta pública. Seria esse o encaminhamento, né? Então, Não, perfeito, e, é, esse, esse mesmo. e essa determinação que vai viabilizar a instrução do processo de mais tarde. Bom, travamos aqui um, um ótimo debate, eu acho, de maneira transparente, como é a atuação da Anel, a construção do processo decisório com total transparência para toda a sociedade. Só, é, doutor André, só destacar aqui realmente, parabenizar todos os diretores pela discussão que foi feita. É claro, divergência natural, mas o, o, o tema foi dado a devida importância e muito aguardada pela sociedade. Acredito que o colegiado tomou uma boa decisão. Parabéns a todos. Vamos lá, próximo item item 2. Processo 48.500.00.50.35.2020.82. Reajuste tarifário anual de 2021 da Energisa Tocantins, distribuidora de energia SA, ETO, a vigorar a partir de 4 de julho de 2021. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, um segundo... Senhores diretores, reajuste tarifário anual de 2021 da Energisa Tocantins, distribuidora de energia SA Eto, a vigorar a partir de 4 de julho de 2021. A Energisa Tocantins, distribuidora de energia SA Eto, é concessionária do serviço público de distribuição de energia elétrica, sediada na cidade de Palmas, Tocantins, e atende cerca de 624 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 1,37 bilhão de reais. Por meio da homologação, por meio da resolução homologatória 2720 de 2020, de 30 de junho, foi homologada a revisão tarifária periódica da RTP, RTP da Eto, o que implicou em efeito tarifário na época na ordem de 7,17%, o que figurou a partir de 4 de julho de 2020. No dia 23 de junho de 2020 o colegiado da ANEL aprovou a Resolução Normativa 885, que regulamentou o Decreto 10.350, o qual criou a conta destinada ao setor elétrico para o enfrentamento do estado de calamidade pública, o que denominamos conta COVID. Em 27 de fevereiro de 2021, o processo foi sorteado para minha relatoria. Em 22 de junho de 2021, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores da Eto as planilhas de cálculo conforme dispõe a resolução normativa 652 de 17 de março de 15. Posteriormente, em 24 de junho de 21, foi enviada nova mensagem com atualização do cómputo do reajuste tarifário. Em 23 de junho de 21, por meio da nota técnica 143 da SGT, os cálculos de reajuste foram consolidados para a concessionária. Diante do cenário de intensa pressão tarifária. De 2021, decorrente da conjuntura socioeconômica diversa trazida pela pandemia da Covid, com indicadores inflacionários atingindo patamares elevados, intensa desvalorização do real frente ao dólar, aliada às condições desfavoráveis para a geração hídrica verificada em 2021, e um cenário de redução de consumo. Foram desenvolvidos pela ANEL e pelo Poder Concedente, em conjunto com as demais entidades setoriais, em diálogo com as empresas e associações, mecanismos para mitigar parte do aumento tarifário que se observaria neste ano, com o intuito de preservar a capacidade de pagamento do consumidor e, por consequência, a sustentabilidade econômica financeira da cadeia que compõe o setor elétrico. Tais mecanismos foram incorporados a esse processo tarifário e serão apresentados neste voto. Senhores diretores, nós temos aqui uma, uma apresentação, ou uma, perdão, nós não temos sustentação oral. Passo direto para a Procuradoria. Senhores diretores, senhora diretora Elisa, é, processo é, de reajuste tarifário, aplicação direta da legislação e do contrato, em especial dos procedimentos de regulação tarifária. Então, a Procuradoria se manifesta pela aprovação do reajuste. Senhores diretores, nós temos uma, uma apresentação por parte da SGT, o qual solicita ao nosso ilustre secretário-geral, doutor Dana, que proceda com a apresentação. Bom dia a todos. Eu sou o Leonardo em nome da SGT. Apresentar o resultado do reajuste tarifário anual de 2021 da Energia Tocantins, distribuidora de energia SA ETO. Nesse slide apresenta-se de pronto o efeito médio a ser percebido pelos consumidores da área de concessão da energia Tocantins de 4,04%. O efeito médio em questão decorre da variação dos custos. Dos diversos itens que compõem a tarifa de energia elétrica, entre os quais destacam-se os itens relacionados à parcela A, encargos setoriais, transporte, compra de energia e receitas recuperáveis, que variaram de forma a contribuir com efeito em 1,98, 0,38, 2,77 e 0,01%. Com relação à parcela B, os custos relacionados à distribuição, a contribuição foi de 3,61%. A sequência tem esses componentes financeiros que estão sendo considerados nesse processo, que contribuem com 2,22% e o efeito da retirada dos componentes financeiros considerados no processo tarifário de 2020. Importante destacar que o efeito médio em questão não é uniforme para todos os consumidores da área de concessão, sendo que para os consumidores do grupo A o efeito deve ser maior, 5,10%, enquanto que para os consumidores do grupo B, o efeito é de 3,81%. Para os consumidores residenciais do grupo B1, dos quais fazem parte consumidores residenciais convencionais, baixa renda, e aqueles que optaram pela modalidade de tarifa branca, o reajuste médio deve ser de 3,04%. Em síntese, para consumidores desse subgrupo, sub que pagam, em média, uma tarifa hoje de R$ 100, reais, passam a pagar, portanto, R$ 103,04, em média, mantido o mesmo consumo. Esse slide, passa-se ao detalhamento dos itens de custo que mais contribuíram para o reajuste tarifário em tempo. O que diz respeito aos encargos setoriais, o item de custo de maior peso foi o início do recolhimento da CDE contra o covid Destinada ao pagamento do empréstimo correspondente. O efeito tarifário desse componente foi de 1,04%. No que diz respeito aos custos de transporte, tem-se o efeito relacionado ao reperfilamento dos custos associados à rede básica e sistema existente, que fez com que os custos associados à rede básica e rede básica fronteira caíssem e afetassem o efeito tarifário em menos 0,46%. Com relação aos custos de energia, tem-se a dois itens. Primeiro, relacionado à contribuição dos contratos de comercialização de energia no ambiente regulado, que variaram de forma a contribuir por efeito em 1,34%, e também o efeito relacionado ao contrato bilateral firmado pela ETO junto à UHL geado O contrato bilateral em questão é vinculado à variação do IGPM que teve forte é alta no período de um ano. Por fim, destaca-se relacionado aos custos de distribuição, a atualização do, da parcela B, que no presente contrato, ela é feita pelo índice inflacionário IPCA, descontando-se deste o fator X. O IPCA no período foi de 8,28%, enquanto que o fator X é considerado de menos 0,62%. Com relação aos componentes financeiros, destacam-se os itens relacionados a CVA, energia, transporte e encargos setoriais, com impacto total de 3,81%. Tem-se também o financeiro de sobrecontratação e exposição de energia. Esse financeiro é importante colocar que ele foi fortemente impactado pelo efeito do despacho de 2015 de 2020, por meio do qual a diretoria ecologiada da ANEL Definiu os montantes sobre a contratação e exposição de energia referente aos anos civis de 2016 e 2017, considerados involuntários. Outro item de destaque são os financeiros negativos associados à conta Covid, com impacto total no presente reajuste em menos 2,72%, portanto, mais que compensam um o componente econômico indicado no slide anterior. Por último, destacam-se como componente negativo as outras ações de mitigação de efeito tarifário consideradas pela ANEL, além da conta COVID e o reperfilamento da rede básica sistema existente. Destaca-se aqui os créditos relacionados de PIS COFINS considerados no presente processo com efeito de menos 0,95%. Por fim, considerando todos os componentes financeiros listados, o total dos componentes impactaram o reajuste tarifário é em menos 2,22% conforme indicado. Com relação ao ranking de tarifas de todas as distribuidoras de energia elétrica do país, tem-se que a ETO, que até então pratica uma tarifa de R$ 647,35 para os seus consumidores residenciais convencionais, passa da 14ª para a décima ª posição. Com a tarifa de R$ 667,99 por megawatt-hora. Com relação à evolução da tarifa residencial nos últimos 10 anos, verifica-se que esta passou de um patamar de R$ 447,66 em 2011 para os atuais R$ 667,99 uma variação total no período de 49,2%. Variação esta inferior aos indicadores inflacionários e GPM e IPCA, que variaram respectivamente, 133,1% 73 e 73,7%. Com relação à composição da tarifa, verifica-se que o principal item de custo é aquele relacionado à, à distribuição, com a participação de 34,7%. Em seguida, tem-se os impostos com um percentual de participação de 27,5%, seguido dos custos de energia, com 27%, encargos, 6%, transmissão, 4,4%, e receitas irrecuperáveis, 0,04%. Dito isso, em sua a apresentação. Informo que maiores detalhes sobre o cálculo realizado estão disponíveis para consulta na nota técnica emitida pela SGT, que será disponibilizada no site da ANEL. Muito obrigado. Senhores diretores, é, primeiramente, agradecer. De forma muito especial a todo o time da SGT, e aqui destaco o nosso ilustre apresentador, torcedor do Goiás, Dr Leonardo Araújo, né? nosso especialista, engenheiro eletricista aqui da ANEL, mestre doutor Sandoval, doutor pela Unicamp, seguiu aí trilhou o caminho também da academia, e pai do Lucas, Lucas que também torce para o Goiás, viu, doutor Sandoval, é, doutor Sandoval e doutor Elvio. Então, só aqui agradecer ao doutor Leonardo Araújo e cada vez mais engrandecer esse time técnico da agência, que é um time que nos dá muito orgulho. É, eu, quando eu cheguei, doutor Elvio, lá de Rondônia, a primeira visita de ambientação foi na SRT né? e me assustei com o nível acadêmico e técnico de todo o time que ali estava e o exemplo ele é permeado em toda a nossa casa ah, como que acabei de citar o nosso apresentador que trouxe aqui de forma muito didática e de forma muito transparente os números que vão refletir o reajuste da Eto, o doutor Leonardo Araújo. Então, é, é só motivo de alegria para todos nós, diretores da casa, estar tá aí suportado por um time de altíssimo nível e de altíssimo gabarito. Senhores diretores, o reajuste tarifário anual da ETO está conduzindo a um efeito. Que será percebido pelos consumidores, efeito médio na ordem de 4,04%, sendo 5,1% em média para os consumidores na alta tensão e 3,81% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Mas o mais importante é que os consumidores residenciais, que a gente denomina consumidores B1, esse está com reajuste na ordem de 3,4%. Então, é algo que. Nesse momento que a gente está vivenciando o país, o que já foi falado aqui no processo anterior, a gente está caminhando aí para um reajuste extremamente adequado. Né? O desejável sempre é que seja um reajuste que permita uma retribuição justa pelo serviço hora fornecido pela distribuidora, mas também um preço extremamente adequado para aquele que vai pagar a tarifa de energia. Então, senhores diretores, peço venha aos colegas do colegiado, para, após a apresentação feita pelo Dr. Leonardo Araújo, pai do Lucas, partir diretamente para o dispositivo de voto. Diante do exposto e do que consta nos autos do processo 48.500, 5035-2020-82, voto pela emissão de resolução homologatória conforme inútil Tanex a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da ETO, a vigorar a partir de 4 de julho de 2021, que conduza ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 4,04%, sendo 5,1%. 1 um para os consumidores em alta tensão, 3,81% para os consumidores em baixa tensão, com efeito médio a ser percebido pelos consumidores residenciais conectados em B1 de 3,04%. Fixar nas tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários da ETO. Estabelecer os valores da receita anual referente às instalações de transmissão, classificadas como DIT de uso exclusivo. Homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, a ETO, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto, senhores diretores. Senhores diretores, em discussão. Senhores diretores, em votação. Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho o voto do eminente relator da matéria, doutor Efraim Cruz. Senhores diretores, por unanimidade dos presentes, a diretoria. Decidiu, por homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da ETO, a vigorar a partir de 4 de julho de 2021, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 4,04%, sendo 5,1% para os consumidores em alta tensão e 3,81% para os consumidores em baixa tensão, com efeito médio a ser percebido pelos consumidores residenciais conectados em B1 de 3,04%. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários da ETO, estabelecer os valores da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DIT de uso exclusivo, homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético CDE a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica CCEE a ETO, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Senhor Secretário-Geral, solicito que apregoe o próximo processo constante na pauta. Item 3, processo 48.500.0046.31.202045 e 48.500.001022.2021.15. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para apuramento da proposta referente à revisão tarifária periódica da empresa Luz e Força Santa Maria S.A. LFSM a vigorar a partir de 22 de agosto de 2021, e definição dos limites para os indicadores de continuidade de duração equivalente da interrupção por unidade consumidora, o DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, o FEC, para os anos de 2022 a 2026, diretor-relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Muito obrigado, doutor Daniel Dana. O contrato de concessão 20 de 99 regula a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão da empresa Força Maria, Força Santa Maria, e estabelece a data de 22 de setembro de 21 para a realização da revisão tarifária periódica da concessionária. As metodologias e procedimentos aplicáveis às revisões tarifárias periódicas das concessionárias de distribuição estão dispostas nos módulos 2 e 7 do PRORET, que tratam especificamente do cálculo da revisão tarifária e da estrutura tarifária. Em 23 de junho de 2020, a diretoria da ANEEL aprovou a resolução normativa 885, que regulamentou o decreto 10.350 de 2020, criando, naquele momento, a conta de destinada ao setor elétrico para enfrentamento do estado de calamidade pública contra a Covid, reconhecida pelo Decreto Legislativo 6, de 20 de março de 2020, e regulamentou a medida provisória 950, de 8 de abril de 2020, dispondo ainda sobre outras providências. Em 28 de abril de 21, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição emitiu a Nota Técnica 47, que trata do estabelecimento dos limites para os indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, o DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, o FEC, para os anos de 22 a 26. Em 1º de junho de 21, a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, SFF, enviou por meio do memorando 147 os valores solicitados para a composição da base de remuneração. No dia 15 de junho de 21, a SGT encaminhou a Santa Maria e ao seu Conselho de Consumidores as planilhas de cálculos conforme dispõe a Resolução Normativa 652 de 2015. Posteriormente, em 21 de junho de 21, foi enviada nova mensagem com a atualização do cômputo do reajuste tarifário. Em 21 de junho de 21, a SGT emitiu a nota técnica 126. Na, nesse documento, apresentou a proposta a ser submetida à consulta pública da revisão tarifária periódica da Santa Maria. Senhores diretores, é o que temos a relatar. Considerando que já houve manifestação do Procurador-Geral a respeito desse tema, passo direto à leitura do dispositivo do voto. E, na sequência, senhor secretário-geral adjunto, solicito já que seja colocada a apresentação técnica feita pela SGT. Muito bom dia. Meu nome é Charles Rocha. Em nome da Superintendência de Gestão Tarifária, farei a apresentação dos resultados preliminares a serem submetidos à consulta pública referente à revisão tarifária de 2021 da empresa Luz e Força Santa Maria. Inicialmente apresento o efeito médio ao consumidor de 13,52%. Contribuir para esse efeito, avaliação dos itens econômicos, sendo os quatro primeiros indicados no gráfico, relacionado aos custos não gerenciáveis, os quais compõem a denominada parcela A, com impacto de menos 0,65%. A variação dos custos de distribuição, que representa os custos gerenciáveis relacionados às atividades da distribuidora, denominada parcela B. Com impacto de 0,72%. Adicionados aos custos econômicos, temos a contribuição dos componentes financeiros. Aqueles que entram, para compensação no próximo ciclo, tarifário, com impacto de 10,56%. Os que saem, considerados no processo de 2020, com impacto de 2,89%. Na tabela de tarifas por grupo, tarifário, Observa-se que o efeito médio de 13,52% não é igualmente percebido por todos os consumidores, tendo em vista a variação dos itens de custos que compõem a tarifa e as novas tarifas de referência, calculadas nas revisões tarifárias, que são relações estabelecidas conforme a classe de consumo, níveis de tensão e horário de consumo, associados aos custos construtivos de redes necessárias para os respectivos atendimentos. Para consumidores do subgrupo B1, composto por consumidores residenciais, convencionais, baixa renda e tarifa branca, o efeito médio é de 12,57%. O que significa dizer que para cada R$ 100 reais faturados atualmente, com a revisão, o consumidor passará a pagar R$ 112,57. Na sequência, será apresentado o detalhamento dos custos que impactaram a presente revisão tarifária, iniciando pelos itens da parcela A, encargos setoriais, instituídos por lei para viabilizar a implantação das políticas de governo, impactar a revisão em 1,76%. Destaca-se a contribuição de 2,77% do recolhimento da CDE conta Covid, destinado ao pagamento do empréstimo referente à conta Covid. Conforme disposto no Decreto 10.350 de 2020, custos de transmissão relacionados ao transporte da energia da geração à distribuição impactaram a revisão em menos 1,48%. Destaca-se a contribuição de menos 1,03% da previsão da redução dos custos de rede básica e rede básica fronteira decorrente do reperfilamento do pagamento dos financeiros associados à RBSE. Que permitiu o menor pagamento do saldo devedor da respectiva componente financeira dos processos tarifários de 2021 e 2022. Compra de energia. Impactou a revisão em menos 0,94%. Destacam-se o aumento do custo de, da energia associado ao contrato bilateral com a Santa Maria Comercialização, com impacto de 0,21%. A redução dos contratos de comercialização de energia. No ambiente regulado, devido a variações de montantes e custos associados, com impacto de menos 0,5%, e os contratos de cota de garantia física, que, para a fase de consulta pública, adotou-se como premissa a atualização pelo IPCA, o que resultou na contribuição de menos 0,42%. Na versão final de cálculo, deverão ser considerados os valores efetivamente homologados pela ANEL. As perdas técnicas e não técnicas são definidas nos processos de revisão tarifária. Aqui apresentam as perdas técnicas apuradas no último ciclo tarifário de 6,87%. Quanto às perdas técnicas para o próximo ciclo, tendo em vista a insuficiência de informações para o cálculo pela Superintendência de Regulação da Distribuição, conforme módulo 7 do PRODIST, o percentual a ser disponibilizado em consulta pública será o mesmo. Definido no último processo de revisão tarifária, ou seja, 6,87%. Para as perdas não técnicas, a abordagem adotada se baseia na comparação do desempenho das distribuidoras em áreas de concessão com níveis de complexidade comparáveis. O percentual médio das perdas não técnicas verificado no último ciclo foi de 4,67%. O percentual reconhecido pela ANEL na presente revisão tarifária. É de 3,23%, com trajetória de redução ao longo do ciclo. Custos de distribuição ou parcela B. A parcela B trata dos custos relacionados às atividades de distribuição e compreende os custos de administração, operação, manutenção e os custos anuais dos ativos que refletem os investimentos realizados pela distribuidora. A parcela B está sofrendo um aumento de 2,6% o que contribui para o efeito de 0,72%. Os custos operacionais eficientes são definidos a partir da comparação entre concessionárias, que no caso da Santa Maria, verificou-se que os custos operacionais atualmente presentes nas tarifas de distribuição estão acima dos intervalos de custos eficientes. Sendo estabelecida, portanto, uma trajetória de redução ao longo do ciclo não obstante, tendo em vista os custos operacionais reais praticados pela distribuidora, está sendo considerado também o compartilhamento de eficiência, sendo estabelecida a situação da trajetória dos custos operacionais ao longo do ciclo. Com relação às anuidades que compreendem a cobertura dos investimentos de curto período de recuperação, tais como os realizados em veículos, equipamentos de informática e infraestrutura de edifícios, o impacto correspondente na revisão foi de 0,46%. No tocante à remuneração do capital, houve uma variação de 8,6% em relação aos valores existentes nas tarifas, o que representou um impacto de 0,56%. A situação adveio principalmente da nova base de remuneração líquida apresentada pela Santa Maria. Com relação à cota de reintegração regulatória, ou depreciação, houve a variação de 16,4%, em relação aos valores existentes nas tarifas, o que representou um impacto de 0,56% na revisão. O aumento provém da nova base de remuneração bruta, também apresentada pela Santa Maria. Destaca-se que as bases de remuneração apresentadas passarão por fiscalização da Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, que pode ensejar alterações para a fase final de revisão. Por fim. O aumento dos montantes relacionados à ultrapassagem de demanda, excedente de reativo e outras receitas consequentemente está sendo considerado a reversão dos recursos em favor da modicidade tarifária com impacto de menos 0,54%. Importante destacar que a atualização da parcela B considera o índice de correção monetária IPCA descontado do fator X. Aqui apresento o cálculo e os componentes do fator X. O componente PD, que captura os ganhos de produtividade do setor e compartilha com o consumidor final, foi calculado em 0,48%, o que corresponde aos maiores ganhos de produtividade da Santa Maria em relação à média das demais distribuidoras. O componente T, que estabelece a trajetória do custo operacional, foi apurado em -0,31%. O que significa que os custos operacionais existentes na tarifa estão abaixo da faixa de eficiência calculada nesta revisão e serão aumentados gradativamente ao longo do próximo ciclo. O componente Q, que apura é a pura qualidade e incentiva a melhoria das concessionárias, foi calculado em 0,51%. Ressalto que apenas o componente T se manterá fixo nos reajustes tarifários de 2022 a 2025. Enquanto os componentes PD e Q serão atualizados a cada processo. Finalizada a apresentação dos itens econômicos, passo para a explanação dos componentes financeiros, estimados pela Santa Maria, e serão fiscalizados e recalculados até a versão final desta revisão. Merece destaque o montante do financeiro negativo relacionado à conta COVID, com impacto de menos 1,94%. Considerada também, na revisão, a reversão em favor da modicidade tarifária de receitas associadas à rescisão antecipada de contrato, conforme estabelecido no parágrafo 3o, artigo 70A da Resolução Normativa 414. Tem-se, então, o um impacto dos componentes financeiros de 10,56% na revisão. Esse gráfico exibe o ranking de tarifas B1 residencial para todas as distribuidoras do país. A tarifa da Santa Maria passaria da 25ª posição para a 13ª posição. Aqui verifica-se a evolução da tarifa residencial B1 da Santa Maria nos últimos 10 anos em comparação com os indicadores oficiais IGPM e IPCA. A variação total da tarifa B1 foi de 62,19%, como se verifica nas barras azuis, enquanto o IGPM foi de 141,02% e o IPCA de 79,95% no mesmo período. O impacto acumulado ficou, portanto, abaixo dos indicadores inflacionados. Verifica-se na representação gráfica a participação dos custos e tributos na composição das tarifas. Custo de energia, 31,7%. Custo de distribuição 20,9%, custo de transmissão 8,9%, encargos setoriais 12,5% e tributos 26%. Finalmente, os indicadores coletivos de continuidade, que também são determinados nas revisões tarifárias, iniciando pelo DEC, duração equivalente de interrupção por unidade consumidora. As barras indicam os valores apurados, no caso, quantidade de horas no ano que os consumidores ficaram sem energia. A linha em azul escuro mostra o valor aceitável, meta definida pela ANEEL para os anos passados. Observa-se aqui que não houve violação dos limites estabelecidos. A linha em azul claro indica os novos valores de meta os limites aceitáveis de qualidade de energia propostos pela ANEEL para o próximo ciclo, iniciando em 2022 com limite de 11,38 horas e terminando em 2026 com limite de 10,29 horas. Mesmo gráfico agora para o FEC, frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora. No qual não se observa a transgressão de limite. Os limites propostos para o próximo ciclo, partindo em 2022 em 7,2 interrupções em média e terminando em 6,23 interrupções em média para o ano de 2026. Finalizo a apresentação dos resultados preliminares da revisão tarifária da empresa Luz e Força Santa Maria e convido eventuais interessados. A consultarem a nota técnica 126-SGT, que contém maiores detalhes sobre a revisão em comento. Muito obrigado. Agradeço ao Charles, especialista da SGT, pela apresentação realizada e bastante detalhada, razão pela qual peço licença aos diretores para fazer a leitura do dispositivo do voto. E já submeter a proposta para a discussão. Diante do exposto do que constam dos processos 48.500.004631, de 2020, e 48.500.0010.22, de 2021. Voto por instaurar a consulta pública compreendido entre 30 de junho e 13 de agosto de 2021, com reunião virtual. A ser realizada no dia 15 de julho de 2021, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta referente à revisão tarifária periódica da empresa Luz e Força Santa Maria, a vigorar a partir de 22 de setembro de 21 e também da definição. Dos limites para os indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, o DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, FEC, para os anos 22 a 26. Este é o voto, senhores diretores. Em discussão? Em votação? Eu acompanho o voto do relator. Também voto com o relator. Eu também acompanho o relator e declaro que a diretoria por unanimidade decidiu instaurar a consulta pública entre 30 de junho e 30 de agosto de 2021, com reunião virtual em 15 de julho, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta referente à revisão tarifária periódica da empresa Luz e Força Santa Maria SA, a vigorar a partir de 22 de setembro de 2021, e definição dos limites para indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção. Por unidade consumidora DEC e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC para os anos de 2022 a 2026. Aproveito também a oportunidade para agradecer a apresentação do doutor Charles Alexandre. Eu solicito ao nosso ilustre secretário-geral que apregoe o próximo processo. Item 6. Processo 48.500.0049.49.2018.10. Resultado da consulta pública número 33 de 2020, instituída com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de atualização do banco de preços referenciais para fins de valoração de ativos de distribuição de energia elétrica, prevista no submódulo 2.3 dos procedimentos de regulação tarifária e PRORET. Diretor-relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto, e a pedido de sustentação oral. Muito obrigado, senhor secretário-adjunto. Em 19 de outubro de 18, o processo foi a mim distribuído por sorteio de forma antecipada. Em 11 de setembro de 19, foi aberta a audiência pública 36 de 2019, com período de contribuições se estendendo até o dia 20 de novembro de 19. Em 29 de abril de 2020, foi emitida a nota técnica conjunta da SFF-SRM, de número 63 que analisou as contribuições recebidas no âmbito da AP 36 de 2019, recomendando a abertura de uma nova fase de discussão. Em 5 de maio de 2020, a diretoria decidiu instaurar a consulta pública 33 de 2020, com período de contribuições até o dia 8 de julho de 2020. As superintendências envolvidas no tema, SFF e SRM, realizaram diversas reuniões com a agentes e Abrad. Grupo Neoenergia, em 10 de fevereiro de 2020, Abrade, em 2 de junho de 2020 e 25 de junho também de 2020, Grupo EDP, em 26 de junho de 2020. Adicionalmente, em três oportunidades foram realizadas reuniões. Com minha participação ou de minha assessoria, além das superintendências envolvidas, envolvendo o grupo Enel no dia 20 de agosto, grupo CPFL, em 12 de novembro, e novamente com a BRAD, em 4 de março de 21. Em 19 de maio de 21, foi emitida e disponibilizada no site da ANEEL, da referente à consulta pública 33, a nota técnica 83 da SFF e SRM. Oportunidade em que foram analisadas as contribuições recebidas no âmbito da CP e, por esse instrumento, recomendada a aprovação da atualização do banco de preços referenciais. Em 10 de junho de 21, foi realizada nova reunião com a BRAD, na qual foram apresentados os resultados obtidos pela associação na reprodução dos resultados constantes da nota técnica disponibilizada. Em 15 de junho de 20, foi emitida a nota técnica 108. Complementando a nota técnica anterior, apresentando os resultados finais a serem deliberados por esta diretoria. Senhores diretores, este é o relatório. É, a sustentação oral será apresentada pelo senhor Ricardo Brandão Silva, representante da Associação Brasileira de Distribuidores de Energia Elétrica, ABRAD. Eu informo que o vídeo está com áudio ok, mas a imagem tem alguns probleminhas de, em alguns quadros. Bom dia a todos. A Abrad vem aqui a presença da diretoria trazer suas contribuições na discussão da CP 33 de 2020, que tratou da proposta de atualização do banco de preços referenciais para o segmento de distribuição de energia elétrica. De um modo geral, a avaliação do resultado da CP 33 é muito positiva. É necessário que se louvar o trabalho conduzido pelo diretor relator e sua equipe, bem como pela SRM e pela SFF, que fizeram um trabalho primoroso. A nota técnica 83 de 2021 é muito completa, muito profunda e faz uma análise muito consistente do, do problema, inclusive já aponta é, pontos de aprimoramento para o futuro. Né? No todo... Os resultados que foram apresentados, eles estão mais próximos do objetivo previsto na atualização do BPR, que é o que está disposto no anexo 4 do submódulo 2.3 do, sub do PRORET. Na avaliação geral dos resultados da CP33, como dito, predominam os aspectos positivos. Em primeiro lugar, é preciso destacar que essa consulta pública era para a atualização do BPR. E não para uma rediscussão metodológica. Por essa razão, a ABRAD defendeu é, que a possibilidade de utilização de técnicas estatísticas para identificação de outliers e outras alterações metodológicas devessem ser objeto de uma consulta pública específica, com análise de impacto regulatório e de resultados. Foi de fato o que foi feito, esse aspecto foi acatado. Também se colocou, em segundo lugar, que caso se decidisse pela atualização do BPR, que foi o que efetivamente foi feito, a ABRAD é, defendeu que fosse feito apenas o saneamento da, da base, sempre moramentos metodológicos e expurgos de, de outliers, como já coloquei, isso também foi acatado. Agora, em terceiro lugar, a, a ABRAD fez uma proposta em relação à aplicação. Do, do novo BPR. E, para isso, a ABRAD defendeu a transição de 180 dias para aplicação do novo BPR, justamente para que a aplicação não fosse retroativa e nem se sobrepusesse sobre o BPR 1.0, então vigente. Esse aspecto, como veremos, não foi acatado, e, para ele, nós temos uma proposta específica que trazemos aqui nessa reunião pública. Em conclusão, os valores finais do novo BPR estão mais próximos dos valores reais médios declarados pelas empresas e que foram utilizados na formação da base de dados da CP33, que é justamente o objetivo da metodologia de benchmark. Por outro lado, é necessário destacar que a formação de, de, da base de dados e todos os tratamentos. Necessários para a obtenção do, do BPR mostraram a necessidade de aprimoramentos metodológicos. Isso foi apontado na contribuição da, da ABRAD e foram muito bem endereçados na nota técnica 83 de 2021, é, que também mostra que esse é um tema que está na agenda regulatória é, e vai ser, portanto, objeto de uma consulta pública específica em que todos vão ter oportunidade de dialogar com o com ANEL na formulação e na discussão desses aprimoramentos é, metodológicos. E também é de se reconhecer que os processos de higienização de dados e, e de análise intramodos foram importantes para a atualização do BPR sem a introdução de alterações metodológicas. Então, o resultado é bastante é, aderente com... A realidade, se mais uma vez é um aspecto positivo e tem que ser destacado. É, por fim, trazemos aqui uma sugestão de aprimoramento, que é justamente em relação ao momento de aplicação do novo DPR. É uma sugestão na linha da previsibilidade e da estabilidade regulatória. Como se sabe, a decisão de investimento é resultado de estudos de viabilidade técnica e econômica e são desenvolvidos previamente. Isso acontece em várias fases. Após essa fase de planejamento da obra, a distribuidora precisa manter, aditivar ou firmar contratos de serviços e de fornecimento de materiais e equipamentos. Após é, essa fase de celebração dos contratos e definidas as obras, vem uma fase de detalhamento dos projetos para execução quando são então abertas as respectivas ordens em curso para controle e alocação de, de investimento. E existe um tempo para a execução desse investimento. Né? O próprio regulamento vigente prevê um tempo médio para execução de obras entre 3 e 14 meses, além, depois de um segundo mês subsequente, para unitização né, entre 60 e 90 dias. por essa razão a nossa proposta de aprimoramento é a que a gente já trouxe na abertura da consulta pública, ou seja, com relação à aplicação dos novos valores do BPR, nossa proposta é que ele deva ocorrer após 180 dias da sua aprovação, para as obras planejadas em execução e com contabilização já em andamento no ativo imobilizado em curso. E isso para que se tenha a remuneração do, BP, do BPR vigente, que foi aquele que subsidiou essa decisão de investimento. Entendemos que esse seja o um encaminhamento mais apropriado para a aplicação dos novos valores do BPR. E, mais uma vez, reconhecendo o trabalho muito bem conduzido pelo diretor relator, sua equipe, pela SFF e pela SRM. E aproveitamos mais uma vez para agradecer a ANEL, seu corpo técnico, pela oportunidade da Abra de trazer aqui suas contribuições. Muito obrigado. É... Vamos ouvir a Procuradoria Geral da ANEL. Senhores diretores, senhora diretora Elisa. É, nessa consulta pública não foi formulada a questão jurídica à Procuradoria, porque não houve nenhuma controvérsia jurídica, nenhuma dúvida jurídica, e por essa razão a Procuradoria não se manifestou quanto ao mérito. Bem, gostaria aqui de agradecer inicialmente ao Doutor Ricardo Brandão, em sua pessoa, todos as distribuidoras, a própria Associação, a ABRAD, que contribuiu de forma relevante nesse processo. Fizemos diversas reuniões, como foi citada no, na parte do relatório do voto. Também agradecer a manifestação do Procurador-Geral Daniel. E eu gostaria, aqui muito rapidamente, antes de fazer a leitura aqui do voto, é, solicitar a apresentação da área técnica, mas me permita aqui, secretário, bem rápido, o presente processo trata da atualização do banco de preços referenciais do segmento de distribuição de energia elétrica, especificamente apenas quanto à atualização de parâmetros, ou seja, não está sendo alterada neste processo nenhum parâmetro regulatório. Em atendimento ao PRORET, que define o período de três anos para tal alteração. Não está contemplado, portanto, eventuais correções e ou alterações metodológicas, cujo período para revisão, conforme o PRORET, é de seis anos. E, portanto, não foram consideradas é, quaisquer contribuições que versavam sobre alteração metodológica, conforme a agenda regulatória da ANEL para o ciclo 21-22. Sendo assim, encaminho decisão no sentido de aprovar a atualização dos referenciais regulatórios, para os valores dos itens de custo denominados componentes menores o Com e custos adicionais o CA na composição do valor novo de reposição VNR nos termos do submódulo 2.3 do Proret. Senhor secretário, nesse momento solicito a apresentação técnica realizada pelas áreas técnicas. Bom dia a todos, meu nome é Maria Luísa Ferreira e eu trabalho na Superintendência de Fiscalização Econômico-Financeira e eu vou apresentar os resultados da atualização do Banco de Preços Referenciais do segmento de distribuição. Tal regra está disposta no submódulo 2.3 do ProRet e foi objeto de duas fases de discussão com a sociedade, a audiência pública número 36 de 2019 e a consulta pública número 33 de 2020. Os ativos de uma concessionária de distribuição são remunerados por meio da tarifa a partir da base de remuneração regulatória, a BRR, e da base de anuidade regulatória, a BAR. A BRR ela é definida a partir da valoração dos ativos que estão vinculados à concessão, ou seja, aqueles que são efetivamente utilizados para a prestação de serviço público de distribuição de energia elétrica. Atualmente, as regras, critérios e procedimentos aplicáveis à BRR estão dispostos no submódulo 2.3 do Proret. A avaliação ocorre naqueles ativos que tenham sido adicionados ao patrimônio que estejam em operação comercial e que tenham sido unitizados contabilmente desde a data base da revisão tarifária anterior até a data base da revisão em discussão. A avaliação dos ativos da concessionária de distribuição é realizada a partir do método do valor novo de reposição, o VNR. Atualmente, a aplicação desse método ocorre tanto pela utilização de bancos de preços referenciais, Banco de preços da própria concessionária, ou em casos específicos, como obras de edificação, obras civis, podem ser aplicados orçamentos referenciais. Há também determinados bens que podem ser valorados pelo valor original contábil atualizado. Quando essas situações ocorrem, os bens estão sujeitos a ajustes por meio da fiscalização. De toda forma, essa classificação é observada no próprio regulamento. O VNR vai se referir ao valor individual do bem, valorado a preços atuais, conforme os critérios que são trazidos no próprio regulamento. O VNR ele é composto pelas seguintes parcelas: o valor de fábrica, que corresponde ao valor dos equipamentos principais, que são representados por unidades de cadastros ou unidades de adição e retirada. Eu posso citar, entre diversos outros, os transformadores, postes, medidores ou condutores. O preço dos equipamentos principais, em geral, é obtido por meio de um banco de compras da concessionária. Na segunda parcela, a dos componentes menores é composta por equipamentos de menor monta, que são necessários à instalação dos equipamentos principais. Exemplos desses equipamentos são os espaçadores, cruzetas, isoladores, chaves fusíveis ou parafusos. O preço dos componentes menores são definidos a partir do banco de preços referenciais, objeto do presente processo. A terceira parcela, de custos adicionais, ela é basicamente representada por serviços: projetos, fiscalização, gerenciamento, montagem, suporte, frete ou transporte. Seus preços também são definidos a partir do banco de preços referenciais. Uma quarta parcela é regulatória e é referente ao juros sobre obras em andamento. E ela é calculada a partir do OC real após impostos de prazos médios de construção e por tipologia, considerando um fluxo de desembolso estimado para a construção desses bens. O banco de preços referenciais, objeto do processo que será deliberado pela diretoria, aplica-se exclusivamente sobre as parcelas de conhecer. Ele é formado por uma estrutura modular Sendo que cada módulo está associado a um ou um conjunto de equipamentos principais. A codificação da unidade de cadastro e os demais atributos que definem o ativo nos permite encontrar valores referenciais em reais que representam tanto os componentes menores quanto os custos adicionais que são necessários à instalação dos equipamentos principais. Os ativos da BRR são classificados em essenciais, acessórios ou de infraestrutura. Para cada uma dessas classificações, há uma regra específica de valoração. O banco de preços referenciais será aplicado tanto aos bens essenciais quanto acessórios, para os quais os módulos estabelecidos na metodologia já possuem preços estabelecidos. Para aqueles bens não modularizados ou para aqueles bens em que não há amostra suficiente para a definição de um preço referencial, adota-se o valor contábil atualizado após fiscalização. Casos atípicos estão previstos na regra. E poderão ter afastados os valores do banco de preços referenciais, caso estejam relacionados no regulamento e após ajustes realizados pela fiscalização da ANEL. Para a atualização do banco de preços referenciais, foram realizadas duas etapas de discussão com a sociedade. Na primeira delas, a audiência pública 36 de 2019, foram recebidas contribuições de 13 agentes. Na segunda, a consulta pública 33 de 2020, 18 agentes se manifestaram. Das contribuições recebidas, 38% foram acatadas, total ou parcialmente. 10% não estavam relacionadas ao objeto em discussão e 52% delas não foram aceitas. A primeira revisão do Banco de Preços Referenciais tem sido aplicada nos ativos desde 1 º de junho de 2016. É a revisão 2.0 do submódulo 2.3 ProRED. Duas são as possibilidades de alteração desses valores, conforme previsto na própria regra. A primeira está em discussão nesse momento e prevê apenas a atualização de valores, considerando uma média móvel realizada dos últimos cinco anos. A segunda, que é mais completa, prevê a revisão metodológica, quando serão discutidos todos os parâmetros e critérios utilizados do banco de preços referenciais. O regulamento leva em consideração a complexidade de construção dos ativos no segmento de distribuição. As empresas são classificadas por nível de complexidade e possuem diferentes custos a depender do cluster em que foram classificadas. De forma muito sucinta, percorremos quatro etapas. A primeira delas é o levantamento da base de dados, que são dados de investimentos realizados em cinco anos. Essa etapa inclui a verificação e adequação da formatação dos dados que foram recebidos pelas distribuidoras, além da exclusão de campos nulos ou vazios, de forma a não influenciar o resultado final. Na segunda etapa, passamos ao cálculo da média ponderada para cada módulo, considerando a quantidade informada pelas distribuidoras em cada registro. Essa etapa vai considerar todas as empresas da amostra, sem diferenciá-las por porte ou complexidade. A terceira etapa é a análise de outliers sem dúvida, foi a que mais recebeu contribuições em ambas as fases de consulta pública. O principal objetivo dessa etapa é realizar avaliações contra a coerência dos custos de e identificando e corrigindo eventuais inconsistências. Essa é uma etapa necessária a qualquer avaliação de base de dados, existindo inúmeras possibilidades e metodologias diferentes para fazê-lo. Após a análise das contribuições recebidas, as áreas técnicas entenderam que os ajustes poderiam seguir os mesmos critérios daqueles adotados na primeira revisão do banco de preços referenciais. Já na última etapa, o cálculo dos fatores de agrupamento por empresa leva em consideração o custo de cada grupo, de cada classificação em relação à média Brasil, de modo que se possa considerar de forma adequada as diferenças entre as concessões na valoração dos ativos. Falando sobre a base de dados disponível, foram obtidas informações associadas a R$ 57 bilhões de reais em investimentos no segmento de distribuição de energia elétrica. A segregação desse valor demonstra que 60% dos investimentos estão associados aos custos de componentes menores ou custos adicionais, objeto da atualização de preços. Além disso, 88% dos 57 bilhões investidos são equipamentos que possuem módulos nos termos do regulamento vigente, portanto, esses valores que podem ser atualizados. Ao separar essa base de dados pelos grupos de empresas, verifica-se que quase 34% refere-se ao grupo 1. 55% ao grupo 2, aproximadamente 10% do custo estão associados a investimentos de empresas do grupo 3 e menos de 1% estão associados ao grupo 4. Apesar de não estarmos tratando da revisão metodológica como regra geral, alguns pontos precisaram ser enfrentados nesse processo. Um deles é a reclassificação de empresas que não foram consideradas na primeira revisão do regulamento. A definição do agrupamento foi realizada na revisão 2.0 do submódulo 2.3 do ProRET, que trouxe a classificação de todas as concessionárias naquele momento, e, portanto, não seria objeto de alteração nesse momento. No entanto, algumas empresas tiveram que ser reclassificadas em função do agrupamento de suas concessões. Esse é o caso da RGE Sul, da CPFL Santa Cruz e da Energia Sul-Sudeste, empresas resultantes do agrupamento de outras concessões. As empresas remanescentes dos antigos grupos 4 e 5 foram reagrupadas num único grupo, o 4. E, finalmente, em virtude de erro material, a Energisa Tocantins foi reclassificada para o grupo 1. Essa foi uma decisão tomada no âmbito do processo de sua revisão tarifária periódica e merece ser corrigida no regulamento. As figuras apresentadas, observa-se que, a partir da base de dados disponível e aplicando a metodologia, como resultado da atualização de preço, a média dos valores de CoinCA situou-se, na grande maioria dos casos, abaixo dos valores vigentes. Além disso, também foram calculados os fatores por grupo, o que diferenciará cada uma das empresas classificadas nos quatro clusters existentes em relação à média Brasil. A melhor forma de se verificar a aderência dos valores obtidos para o banco de preços referenciais é aplicá-los sobre a base de dados disponível. Considerando os investimentos realizados pelas empresas e quando aplicado o banco vigente, verifica-se que o banco de preços atual leva a valores de VNR em média 5% superiores aos investimentos realizados. Já os novos valores atualizados, objetos da presente proposta, quando aplicados à base, resultam em ligeira redução de 0,33%. É claro que a avaliação por empresa demonstra que há distribuidores que se abaixo da média e, por outro lado, outras. Que possuem custos acima do referencial agora proposto. De fato, como é o objetivo da regra, o BPR representa a média dos valores realizados pelas concessionárias de distribuição. Portanto, é adequado que o resultado objetivo, quando aplicado à base de dados disponível, resulte em BNR próximo ao efetivamente realizados pelas empresas. Destaque. Apresenta exatamente o resultado dos dois bancos de preços, o vigente e o agora proposto, quando comparado aos valores realizados de cada uma das empresas que compõem a base de dados. Em geral, o novo referencial leva valores de VNR inferiores ao vigente. Observamos que há VNR acima e abaixo dos valores efetivamente realizados por cada empresa, como esperado. Ocorre que a metodologia também prevê faixas de tolerância do resultado do VNR quando comparado aos valores efetivamente realizados. Ainda por distribuidora, a figura em destaque apresenta os resultados finais após a aplicação dos limites previstos no PRORED, de 90% a 110% do VOC atualizado. Finalmente, resta a discussão sobre a aplicação do novo banco de preços referenciais. Como o PRORET segrega os momentos de atualização e revisão metodológica, esse último mais amplo, os 180 dias previstos na norma não se aplicariam à situação em que se apenas atualizou os valores realizados para fins de definição de con já que não houve qualquer alteração metodológica que justificasse tal prazo. Além disso, o marco para a aplicação do novo referencial de preços nos laudos de avaliação das concessionárias de distribuição deve ser a data de unitização do ativo, conforme previsto na regra. Era o que se tinha a apresentar. Agradeço a todos pela atenção. Bom dia. Bem, eh, queria, antes de mais nada, agradecer a doutora Maria Luísa, também a doutora Camila e toda a área da, da SFF e também da SRM que trataram, que trabalharam no presente processo. Eh, eh, a apresentação que foi feita, ela mostra o quão detalhado foi esse trabalho, as diversas interações que realizamos, inclusive na reunião prévia que, quando eu apresentei esse processo aos diretores, a gente colocou: olha, esse processo não tem nenhuma controvérsia. Então, nós fizemos diversas rodadas de conversas com as empresas e com a associação, razão pela qual esse processo está no nível de maturidade perfeito para ser deliberado por esta diretoria. É, eu também traria uma informação adicional, que este banco de preços que está sendo aprovado, em sendo aprovado, ele incentivará as distribuidoras a investir melhor e, consequentemente reduzindo tarifas para o consumidor final. Os resultados deste banco que aprovamos, doutor Elvio, ele é 5% mais barato do que os o banco de preços atuais que está vigente desde 2015 razão pela qual a aprovação deste banco ele vem em benefício ao consumidor e também das empresas que mantêm se motivadas incentivadas a continuar comprando melhor e mais barato e por conseguinte trazendo se traduzindo em tarifas menores ao consumidor final Considerações finais a respeito do processo: para que as atualizações periódicas do banco sejam feitas de forma mais suave, com menores discussões, discussões quanto ao tratamento dos dados, é fundamental aprimorar a governança e gestão das concessionárias na realização de seus investimentos e a devida apropriação nos seus registros contábeis. A padronização, rastreabilidade e consistência das informações e sistemas disponíveis afetam sobremaneira o referencial regulatório a ser adotado e deverão ser objeto de discussão tanto da regulamentação aplicável, quanto no foco a ser dado na fiscalização econômica e financeira nos próximos anos, com o fim de se incentivar a eficiência do setor, ao passo que permita a revisão. A reversão dos ganhos de produtividade à modicidade tarifária. Sugere-se ainda que, logo após a aprovação do novo banco de preços referenciais, a SRM e a SFF já solicitem novos dados de investimentos complementares aos utilizados na presente atualização do banco de preços referenciais, de modo que a revisão da metodologia. Prevista na agenda regulatória no item 103, já se inicie com os dados mais recentes de investimentos associados ao segmento de distribuição de energia elétrica. A parte mais pesada deste processo, e como também foi o de revisão do banco de preços das transmissoras, é, senhores diretores, é exatamente o tratamento dos dados. Então, é, Peço licença, feito essa consideração final a respeito da apresentação, da belíssima apresentação feita pela doutora Maria Luísa, passo direto à leitura do dispositivo do voto. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500.004949 de 2018, voto por aprovar na forma da minuta da resolução normativa. Anexa a atualização dos referenciais regulatórios dos componentes menores com e custos adicionais CA do banco de preços referenciais do segmento de distribuição de energia elétrica para a composição do valor novo de reposição VNR este é o voto. Em discussão. Em votação. Eu acompanho o voto do relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator e assim proclamo que a diretoria da Anel, por unanimidade dos votantes, decidiu aprovar, na forma da minuta de resolução anexa, a atualização dos referenciais regulatórios dos componentes menores com e dos custos adicionais CA do banco de preços referenciais do segmento de distribuição de energia elétrica para a composição do valor novo de reposição VNR. Bom, são meio de 40. Pergunta aos diretores: querem seguir no próximo processo ou interrompemos e retornamos 14h30? Eu prefiro. Qual que é o próximo? É. Esse é longo, né? Esse é bem longo. Quer fazer o próximo? Então, então, vamos fazer esse processo do doutor Elve da relatoria do Dr. Elve aí na sequência a gente interrompe. Então, e tem cinco processos: 48.500.0038.82.2011.11. 82, e 48.500.00.59.08.2020.57. 2020, 57. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de análise de impacto regulatório AIR acerca do sinal locacional das tarifas de uso do sistema de transmissão a e das tarifas de uso do sistema de distribuição para centrais de geração conectadas em 88KV e 138KV de Tugigê. Diretor relator, Elvio Neves Guerra. Em 2 de abril de 2018, por meio da nota técnica número 71, a Superintendência de Gestão Tarifária apresentou o estudo inicial de aprimoramento do cálculo das tarifas de uso dos sistemas de transmissão, a TUST, em ambiente da primeira fase da consulta pública número 4 de 2018, atualmente denominada de tomada de subsídios. E esse estudo concluiu pela necessidade de revisão. Dos subsídios tarifários atualmente aplicados às fontes alternativas de geração de energia elétrica e à conta de desenvolvimento energético, a CDE. Em 12 de novembro de 2018, foi emitida a nota técnica 246, pelas áreas técnicas da agência, tratando dos requisitos básicos para execução do projeto de pesquisa e desenvolvimento, PID, do sistema de inteligência analítica do setor elétrico, módulo Transmissão, o CIASE T. Dentre os produtos estabelecidos, destaca-se o desenvolvimento metodológico e de forma de nova ferramenta computacional de cálculo da TUST, motivada pelo volume de contribuições, solicitando a reavaliação da metodologia de composição da receita anual permitida, prospectiva utilizada no cálculo das tarifas estabilizadas no segmento de geração, em 11 de fevereiro de 2019, a SGT emitiu a nota técnica número 14. Que culminou na instauração da segunda fase da CP número 4. Em 21 de junho de 2019, por meio da nota técnica 117, a SGT analisou contribuições recebidas no âmbito da segunda fase dessa consulta, cujo resultado foi aplicado no cálculo das da, da TUSTES do ciclo -20, 2019-2020. Ressalto que essa aplicação se deu sem a necessidade de alterações em regulamentos, uma vez que as orientações gerais contidas na resolução normativa n 559 de 2013 não foram modificadas. Em 5 de fevereiro de 2020, a Associação Brasileira dos Comercializadores de Energia, a Bracel, solicitou a unificação das regras de estabilização das tustes do segmento de geração independente da comercialização da energia ocorrer no ambiente de contratação regulada ou no ambiente de contratação livre. Em 16 de março de 2020, a Associação Brasileira de Geradores Termoelétricos, a Brajet, levantou a necessidade de avaliação do sinal locacional da Tust, tendo em vista a preponderância da parcela selo, o que não beneficia a proximidade da geração próxima à carga. Nesse sentido, propõe a adoção de PID como metodologia ágil, desacoplado do SIAS-T, para que os avanços metodológicos e a produção de nova ferramenta computacional possam ocorrer de forma mais célere. Na revisão da Agenda Regulatória 2020-2021, realizada em 30 de junho de 2020, foi inserida a Atividade Regulatória C-19, visando consolidar as regras expostas na Resolução 559 e na Resolução 349 de 2009 nos submódulos 9.4 e 7.4 dos procedimentos de regulação tarifária proret, respectivamente, sem alterações de mérito. A medida provisória 998 de 1º de setembro de 2020, convertida na lei 14120 de 1º de março de 2021, promoveu alterações nos descontos da TUST e TUSD associados às fontes incentivadas visando a redução desse subsídio. A agenda regulatória 2021-2022, contém proposição de análise de impacto regulatório e de nova norma para essa atividade, visando reavaliar alguns pontos das regras citadas, uma vez que o Ciasi-T demandará tempo excessivo para que os aprimoramentos necessários possam ser implementados. Por meio da 46ª sessão de sorteio público ordinário de 2020, o processo foi a mim distribuído. Em 5 de fevereiro de 2021, foi emitida a nota técnica número... Pela empresa de pesquisa energética, a EPE, denominada Estudo do Sistema de Transmissão, Cálculos da TUSTE, Análise de Sensibilidade, que apresenta o um impacto na TUSTE geração com eventual alteração metodológica na composição entre os componentes selo e locacional no seu valor final. Em 25 de junho de 2021. Por meio da nota técnica número 119, a SGT recomendou a abertura de consulta pública para obtenção de subsídios referentes ao relatório de AIR, que trata do aprimoramento da regulação relacionada às tarifas, tanto de transmissão quanto de uso do sistema de distribuição, para centrais de geração conectadas em 88 e 138 KV. A denominada TUS G é o relatório. Procuradoria? Senhores diretores, senhora diretora Elisa, nesse processo, é, se trata de proposta de abertura de consulta pública, a Procuradoria ainda não tem elementos a apresentar. Nós temos uma apresentação técnica. Eu vou pedir então ao secretário-geral, por favor, que transmita a apresentação. Bom dia a todos. Meu nome é Dani Januzzi. Eu sou especialista em regulação e, juntamente com o Diego Brancher, também especialista, iremos apresentar a análise de impacto regulatório. Respeito do sinal locacional da TUST e TUS de G. A agenda regulatória 2021-2022 eh, inseriu a atividade TAR21.05, que trata da consolidação dos atos normativos relativos à temática tarifas, no caso da TUST e TUS de, TUS de G, com o cronograma de apresentação de AIE para o primeiro semestre de 2021 e diminuta de ato normativo para o primeiro semestre de 2022. O que foi feito? A primeira fase da Consulta Pública 04 de 2018, atual formato da tomada de subsídios, apresentou a Nota Técnica 71 de 2018 SGT, em que apontou diversas situações relacionadas ao sinal locacional e subsídios tarifários que deveriam ser enfrentados. Também foi aberta a segunda fase da CP 04-2018, tratando sobre rápido prospectiva a respeito do cálculo da tarifa estabilizada de geradores temas a serem revisitados são intensificação do sinal vocacional e tarifas do segmento de geração. No primeiro item é, foi identificado o problema 1, um, que será enfrentado. No segundo item, é, serão feitas duas análises. A análise acerca da estabilização da TUST, do segmento de geração, é, identificados aqui os problemas 2, 3 e 4, e a estabilização da TUS de entre revisões, é, identificado aqui como o problema 5 com relação ao primeiro tema apresentamos aqui a sinalização vocacional vigente qual denominamos aqui de alternativa 1 essa figura central mostra a relação da contratação de mult dos geradores em relação à contratação de multi da carga vemos aqui que na região norte e nordeste a maior contratação de geração em relação à carga ao passo que no sul isso se inverte né a mais carga do que a geração é, dessa forma, isso induziria uma reflexão de que, bem, é, os preços das tarifas de geração é, deveriam ser mais, maiores na região norte e nordeste e menores na região sul, e mesmo a lógica inversa para carga. Só que quando comparamos com as tarifas de geração de carga vigentes, vemos que essa lógica não é tão direta. Né? As tarifas de, do nordeste, por exemplo, são em torno de R$ 7,00 o kW, passo que no sul. De 10,7. Mesma coisa as tarifas de carga, tarifas mais altas na região norte do que na, na região sul. Identificamos que isso acontece porque a metodologia atual impõe um cálculo de despacho proporcional por submercado, como se os balanços carga-geração eh, fossem fechados em quatro sistemas isolados. E aí isso faz com que não haja sensibilidade da contratação de carga de geração para as demais regiões. E gere é, esses mapas de calor com uma sinalização, de certa forma, é, distorcida. Esse é um problema que identificamos e estamos tratando neste AIR. Dessa forma, é, registramos o problema 1 um da seguinte forma. A componente locacional das tuxes não está cumprindo satisfatoriamente com suas funções precípuas, quais sejam assegurar maiores encargos para quem mais onera o sistema interligado nacional e otimizar o uso racional do SIM. Essas funções estão muito claras na legislação. O item 1 está ancorado no inciso 18 do artigo 3 da Lei 9427 de 96, e o segundo item no artigo 7 do decreto 2655 de 1998. O problema 2, ele foi caracterizado pela existência de regramentos diversos entre as centrais de geração tem levado aqui à promoção de incentivos inadequados na busca de vantagens competitivas no ACR. E aqui, mostramos aqui um esboço, um exemplo em que um determinado gerador com uma garantia física de 10 megawatts médios, resolve participar de um leilão do ACR. Nesse momento ele tem uma tarifa publicada previamente ao certame e ela é válida apenas se esse gerador vence. Se esse gerador vence com um percentual mínimo de 3 megawatts médio, que é o que hoje o Ministério considera nos leilões, essa tucha é válida por toda a outorga. Em um momento posterior, esse gerador pode solicitar um aumento de garantia física, por exemplo, aqui para 30 megawatts médio. E nessa situação, ele vai entrar aqui em ambiente de contratação livre, no ACL, com 27 MW médio para comercializar, e com uma tarifa fixa pela outorga. Enquanto um gerador 2 qualquer, que sempre se dedicou a esse ambiente, né, com o mesmo patamar de garantia física, vai ter uma tarifa de 10 ciclos tarifados, né, fixa por 10. Logo, temos aqui uma, um comportamento que a regulamentação atual está favorecendo. Para que um busque uma vantagem competitiva nesse mercado, que entendemos não ser adequado. Bem, o problema 3 caracteriza-se por um, que o sinal TIFARE dado na entrada da central geração e nos recalcos tem ocasionado distorções associadas à imputação de custos aos usuários, à volatilidade e à clareza na sinalização de preço. Aqui eu mostro essa primeira tabela, em que eu apresento apenas alguns casos, mas ao todo são 76 pontos de conexão na rede básica, em que é, vários geradores estão conectados e possuem diversas tarifas distintas. Então, por exemplo, no ponto PIN da I2 tem 34 geradores, onde vigoram 25 tarifas, que variam entre 2,9 e 8,3. Então, é um cenário de, de complexidade e isso acontece porque as tarifas de geração são estabilizadas em momentos distintos. Em cada momento vigoram parâmetros distintos, como a RAP, a topologia da rede e um mercado associado. Então, à medida que o tempo passa, esses parâmetros mudam, as tarifas também mudam consideravelmente. E nesse outro quadro eu mostro aqui é, o exemplo de que dos recalcos efetuados pela Anel, onde 36,3% dos recalcos efetuados tiveram variações muito significativas. E aqui destacamos o caso da Utea Viana, que tem uma variação de 900%. Ou seja, a estabilidade tarifária é um preceito que a Anel sempre busca. E hoje, com os recálculos, após passado, no caso, 10 anos, que é o caso dessas usinas, a repactuação de custos, quando ela ocorre, ela pode impor uma variação eh, abrupta muito grande, o que também não é desejável. Já o problema 4 consiste na incorporação da TUSDG g como TUST no processo tarifário. Isso ocorre quando um gerador que vence um leilão do ACR, com previsão de acesso nas redes unificadas, de 138 e 38 caveiro, tem uma tarifa estabilizada, uma turma de G estabilizada, e que depois ele resolve migrar para a rede básica. Hoje existe uma regra em que, quando ele migra, ele carrega essa tarifa. Então, nesse caso aqui, eu mostro o exemplo de que essas usinas aqui, elas possuem uma TURDG de G estabilizada que agora está sendo aplicada como TUST, porque ele resolveu migrar para esse ponto de conexão, Senhor do Bonfim, 2230. E aqui vemos que é, as usinas que estão nesse ponto estão com tarifa no patamar em torno de 10 reais o kilowatt, enquanto a tarifa. É, desses geradores que vieram da tug em torno de R$ 1,00 que é uma variação de 800%, é algo também que é inadequado, visto que as estruturas tarifárias da TUG-G, apesar de ter uma metodologia de cálculo nodal similar, são bem distintas, principalmente no que consiste a composição da parcela seca. Olá, eu sou o Diego Branche. Vou falar sobre a tarifa para centrais geradoras conectadas em 138 e 88 kV. A resolução 349 de 2009, que disciplina o cálculo da TIG previa uma estabilidade da tarifa entre os processos de revisão das distribuidoras, sendo então a Turgis atualizada pelo GPM e fator X nos processos de reajuste tarifário. Acontece que, com a implementação do limitador tarifário pela resolução 402, em 2011, todo ano se avalia a aplicação, se aplica-se ou um não o limitador tarifário e qual o valor deste limitador tarifário quando aplicado. Essa forma de aplicação do limitador gera variações na tarifa percebida pelo gerador, como a gente pode observar no caso aqui da PCH Cachoeira da Lixa, conectado na rede da Coelma. Em todos os anos apresentados aqui houve aplicação do limitador tarifário, inclusive nos anos de reajuste, como 2014, 15, 16 e 17. Observa-se que a tarifa variou consideravelmente nesse período. Por fim, destaco que o ARR. Consta a proposta de transição para a nova metodologia. Essa transição que visa a retenção de volatilidade. Volatilidade pode ser tanto para é, aumento como para reduções tarifárias. Finalizo a apresentação agradecendo a equipe da SGT e também o apoio do INS DPE na preparação das bases de dados utilizadas nas simulações. Bom dia a todos. bem eh, quero primeiramente agradecer e cumprimentar os especialistas da SGT que fizeram a apresentação o Denis e o Diego eh, que de forma bastante sintética e objetiva conseguiram abordar o, todos os temas importantes dessa abertura que estamos propondo para a abertura de, de, de consulta pública e importante que é, sem, foram objetivos e sintéticos sem perda de qualidade para tratar de um assunto que é, se reveste de bastante complexidade. É, eu vou pedir licença à diretora Elisa, ao diretor André, ao diretor Sandoval, ao diretor Efraim, para não, não ler aqui a, a fundamentação, por conta da apresentação que foi feita, que eu acho que foi bastante didática, então eu vou apenas fazer alguns comentários. E o que nós trazemos aqui é a proposta para a abertura de consulta pública para obter subsídios a respeito da análise de impacto regulatório acerca do sinal locacional das tarifas de uso do sistema de transmissão, a TUST, e das tarifas do uso de, do sistema de distribuição para centrais geradoras. É, conectados em 88 e 138, 138 KV, no caso, a de G. A Tusti, ela, ela, as, as tarifas, né, as tus na verdade, possuem basicamente duas funções primordiais, como foi bem apontado é, pela pela SGT, a sinalizar a entrada de novos usuários para que possam implantar seus empreendimentos de maneira a aproximar carga e geração e promover a racionalização do uso dos sistemas, e a minimização dos custos de expansão. E um segundo, é, uma segunda função importante, sinalizar a situação atual dos custos, a fim de assegurar maiores encargos para quem mais onera o sistema. Também muito bem ressaltado pelo, pelo Denis Januse. A evolução regulamentar da TUST visou principalmente a estabilidade é, tarifária do segmento de geração. Com métricas de retenção de volatilidade, o que gerou dificuldade de atendimento a ambos os critérios concomitantemente. Assim, tornou-se necessário liberar os fluxos nas interligações de forma a propiciar a complementariedade tarifária entre a carga e geração e estabelecer métrica que faça a retenção da volatilidade do segmento de geração, visando a tendência dos custos praticados. Eu ressalto que a metodologia nodal, constante do anexo da Resolução Normativa 559, de 7 de junho de 2013, é utilizada desde 1999 para o cálculo da TUST, da rede básica, como método de alocação de custos baseado em fluxo de potência. E sabemos que a dinâmica da rede sofreu alterações substanciais ao longo dos anos, diretor Efraim. E em especial nos últimos anos com forte expansão das usinas de fontes renováveis e das usinas estruturantes. Entretanto, não houve aprimoramentos na metodologia para se garantir que tanto o Tust ou as Tusts estão de fato atendendo suas funções primordiais, que são a sinalização para a entrada de novos usuários e a garantia de maiores encargos para quem mais onera o sistema, como citei anteriormente. Eu entendo que tais aprimoramentos contribuem para que a TUST e a TUSD-G tenham mais aderência à legislação, assegurando maiores encargos para os agentes que mais oneram o sistema e induzindo a utilização racional dos sistemas por meio da minimização dos custos de ampliação ou utilização dos sistemas elétricos. Ressalto também que o resultado dessa consulta pública visa atender, o resultado esperado dessa consulta pública visa atender aos anseios dos próprios agentes do setor, como os geradores ou associações, e destaco aqui a participação da ABRAD, que vem sistematicamente, não só ela, mas as associações e os geradores, vem sistematicamente demonstrando preocupação. Quanto à diferença da TUST-G e da TUST-G. Essa consulta pública nos trará a oportunidade de levar essa discussão à sociedade. Por fim, considerando-se a relevância e a complexidade do tema, entendo que o prazo de 90 dias é adequado para que os agentes possam entender a questão com a devida profundidade, realizar suas simples simulações e contribuir para que tenhamos o melhor resultado de todo esse processo. assim, é, considerando a apresentação que foi feita pela SGT, que abordou, como disse antes, com propriedades pontos mais relevantes da que estamos trazendo para a abertura da consulta, eu passo e peço licença para passar diretamente então ao dispositivo do voto. Diante do exposto do que consta do, dos processos, nos processos 48.500.0038.82.2011.11, 48.500.0015.52.2018.68 e 48.500.005.08-2020-57. voto por instaurar consulta pública na modalidade intercâmbio documental com duração de 90 dias, entre 1º de julho a... 29 de setembro de 2021, para obter subsídios referentes ao relatório de AIR, que trata do aprimoramento da regulação relacionada às a, a TUST e as TUS de G para as centrais conectadas de geração conectadas em 88 e 138 KV. É o voto. Em discussão... Bom, eu quero, eu quero aqui, em nome do, do Denis e do Diego, parabenizar aí toda a equipe da, da SGT pelo excelente trabalho e também pela qualidade né, do relatório de análise de impacto regulatório que foi feito. Acho que as alternativas que foram trazidas, elas tratam de uma maneira muito objetiva né, esses pressupostos legais da tarifa de uso. Né, e, e as propostas, elas buscam aí assegurar os maiores... Encargos para quem mais onera o sistema, né, o que é justo, e também otimizar o uso racional aí do sim. Acho que o aumento aí do, do sinal locacional da TUST é um projeto muito antigo, né, que começa agora a ganhar uns contornos mais concretos né, com esse trabalho que o diretor Elvio brilhantemente trouxe aqui. Acho que exemplo disso, acho que são os mapas de calor detalhados na análise, né, que apresentam de forma muito clara os resultados das alternativas propostas, né? E certamente acho que vão enriquecer aí as discussões ao longo dessa consulta pública. Acho que os aprimoramentos aí propostos eles buscam incentivar um uso racional, né, desses recursos de rede, né? Bem como a implantação da geração mais próxima do centro de carga. Né? E além disso acho que consegue é, corrigir essas distorções que são relacionadas por exemplo, ao cálculo da tarifa com, com base no despacho é, proporcional por submercado. Né? Eu acho que é interessante aqui perceber o cuidado que a SGT teve né, em avaliar esses impactos de intensificação do sinal locacional, especialmente em relação à volatilidade tarifária né? e a clareza na sinalização dos preços ao mercado e também os resultados nas tarifas dos consumidores finais. Acho que o trabalho ele traz uma reflexão importante sobre essas tarifas de uso né, no segmento de geração, e em especial no que se refere à estabilização tarifária, às regras de transição e também à uniformidade de tratamento entre os mercados de contratação livre e regulada. Eu acredito que esse tema vai render bastante debate, né, vai ser bem intenso. E, por fim, eu quero aqui parabenizar o diretor Elvio né, pela sensibilidade em relação à importância desse tema. E pelo encaminhamento que propôs em seu voto. Que já de antemão é, adianto que concordo e acompanho a proposta de voto. É. Doutora, vou fazer apenas uma pequena complementação na brilhante fala já da do, diretora Elisa. É, nós temos sido, e vocês, e todos os diretores, procurados por alguns agentes de geração que têm questionado essa. Grande volatilidade dos preços da, da tarifa de transmissão, principalmente. E, e a, em todos os momentos que fui procurado, eu sempre direcionava para este processo. Falei, olha, vamos aguardar o momento e a hora certa de discutir. Vai ser quando o doutor Elvio trouxer o processo. E aí é o um momento ideal para que todos nós nos debrucemos na discussão do tema. É, também tenho apresentado em algumas discussões. É, o quão o impacto da TUST hoje ela tem onerado também o consumidor de energia elétrica. Uma vez que, de alguma forma, a tarifa de, trans, de para o gerador ela tem uma estabilidade, essas variações ficam sendo amortecidas pelo consumidor. E, de alguma forma, é, eu diria que, da forma como está, está volátil e está pressionando excessivamente o consumidor. É importante que na discussão esses temas saiam e que possam é, ser discutidos. A questão também, como a diretora Elisa citou, dos mapas de calor eles são também uma perspectiva interessante porque permitem verificar aonde o sinal de, da tarifa é maior ou melhor, é, e, claro, direcionar também investimentos. Então, é isso também. Espero que a discussão seja bastante proveitosa. Eu, particularmente, devo tentar me envolver é, diretamente também, tentando contribuir nessa discussão. Também, senhores diretores, me associo às palavras da diretora Elisa e do diretor Sandoval. Parabenizo o diretor Elvio pela condução de um tema tão relevante. É, aqui na agência e no setor elétrico, ou seja, a intensificação do sinal locacional na tarifa fio, ela é fundamental e está precisando de fato de, de aprimoramentos. Dr. Elvio promoveu uma excelente reunião técnica é, na semana passada, onde pudemos debater com profundidade esse tema. Já parabenizar o Dênis, o Diogo e o Diego pela didática apresentação que promoveram. O tema é tão relevante, doutor Elvio, que eu concordo com o seu encaminhamento aqui da, da extensão da audiência pública. A gente vai, vai permitir um bom debate e diria que dos temas regulatórios hoje em pauta, esse aqui é um dos mais importantes que vamos tratar, até porque afeta todo o parque gerador e de consumo também, que devia, ou seja, todo o parque da carga, então... Nós teremos uma oportunidade de ter um, um debate de alto nível com todos os agentes do setor quando você for na condução desse processo pelo relator, o diretor Elvio. Então, em votação? Acompanho o voto do relator. Acompanho com louvor o voto do ilustre relator. Eu também acompanho a proposta de voto do doutor Elvio Guerra, relator da matéria. Também voto com o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu instaurar a consulta pública na modalidade de intercâmbio documental com duração de 90 dias, entre 1º de julho a 29 de setembro de 2021, para obter subsídios referente ao relatório de AIR, que trata do aprimoramento da regulação relacionada às tarifas do sistema de transmissão e das tarifas de uso do sistema de distribuição para centrais de geração conectadas em 88 KV e 138 KV Tours de G. Bom, senhores diretores, agora sim vamos dar um intervalo para o almoço. Retomamos a reunião às 14h30. Bom almoço a todos.